No Ar o Critique Podcast, o que as empresas não mostram, a gente mostra, eu sou Mário Espesiano, vamos que vamos, que essa semana tá começando arrebatador aqui nos estúdios Flow, né? Direto aqui da mesa do critique Vamos um apresentar nossos ilustres convidados, vocês conhecem muito bem. Dando o meu abraço, sou com o Cringe André Geiger, tudo bom? Isso aqui, Cringe, tudo bem, Emanuel. Né? Tudo bem, pensamentos positivos também pro Diegão Baltazar uma boa recuperação. Diegão, se você gosta do Diegão, manda lá no, manda um mensaginha no Instagram uma mensagem de carinho e amor e tudo mais, né? Ajuda. Volta, hashtag volta Diegão. Volta Diegão, volta Diegão. Quanto antes aqui, Diegão, queremos você novamente. A gente apresentar os nossos convidados, vamos falar do de quem ajuda a razão de desistir desse critique. Exatamente, né, Marão? Começando por quem ajudou ao Igor ter o primeiro emprego. E a nossa senhora, a Tayara, e o Borgato. E, e o todo Borgato, mundo. e várias pessoas aqui no que Flow bom. começaram a primeiro emprego. Com a CIE, é, ou CIER, como diriam os cariocas. É, exatamente, CIE, é, é. né? Eu dava, fala assim. Que está participando pessoal. agora de uma premiação, certo, Marão? Como é que funciona isso é aí? É isso aí, galera. O CIE está com um prêmio muito bacana para os jovens aprendizes. É o prêmio é, Melhores Empresas para o Jovem Aprendiz. São cinco categorias né, que o pessoal vai estar votando, né? o jovem aprendiz vai escolher ali né, o ranking entre cinco categorias: que é acolhimento, integração, desenvolvimento interno, diversidade, inclusão e satisfação pessoal. Então você participa, quem sabe você vai ser uma das. trabalha numa das 30 empresas que vão ser reconhecidas com a premiação em dezembro. Né? Esse, essa iniciativa é muito bacana do CERE, porque ela faz junto com o Ministério do Trabalho. E com o selinho Great Place to Work. Exatamente. Na moral, às vezes é a primeira oportunidade de trabalho e você já avalia a sua empresa, ela vai virar uma referência, quem sabe, né? O link tá aqui na descrição do vídeo. Vocês estão vendo aqui no QR Code, exatamente aqui o QR Code, tá ali o link Melhores Empresas Pontos Sociais. Você é empresário, indica ali para os seus jovens aprendiz se não tem ainda jovem aprendiz ou estagiário, pô, procura o CE também, né? Aproveita. Uhum. Né? Já coloca ali um jovem aprendiz, ele já chega, já chega votando na empresa. né Antes de começar também, queria aproveitar a honra de ter aqui no estúdio, né? Quem? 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 quem quem O senhor e senhora Geiger estão aqui. Meu, meu pai faz meia-cinco na quinta-feira. Vem aqui dá um oi, pai. Vem aqui. Parabéns, ah, ó. Tá aqui. Todo, seu Domênico, Todo mundo já conhece o que fica lá no chat, pessoal. O Domenico fica vem, no chat meia aí. Meia-cinco, hein? Aqui, ó. Vem dar um oi. Caramba, ele um, um, parece mais novo vou, que você, Geiger. Dá um abraço pessoal, que eu fico perturbando aí. Eu vou tentar Boa. melhorar. É, se vocês trombarem o seu domênico aqui no chat Tratem-o com ah, respeito, beleza, por favor hein, ó. E dê os parabéns também para ele Exatamente, quinta-feira é 65 pessoal. Seus calabresos, né? Vamos é. lá, então Galera, vamos... Apresentando aqui a galera que está na mesa. Hoje vamos ter um papo dentro dos estúdios Flow com os nossos talentos, criadores de conteúdo. Vamos começar pelas damas. Aqui vocês já conhecem, já esteve na mesa do Critique também. Agora é Vani, que jornalista, desse Globo, CNN, mas agora é Conexões. Conexões no na, na veia. News. É isso aí, é para mim. Conexões. Vamos falar de histórias de vida, em viagens, maravilhosa, É um prazer Mara. estar aqui com vocês. Maravilha Muito bom, também. sempre. Nossa. Nós temos aqui também o Dava, famoso David Jones, já esteve também na mesa do Critique falando de games, mas é um dos nossos criadores, além de games, também fala de futebol ali e no E aí, é tudo bom? Assim, eu, eu já vim aqui também, né? Uhum. Na, na outra casa, inclusive, aqui. Os assim, eu, tô, eu, tô, eu tô há 13 anos sem fazer isso, mas eu, eu era do mundo corporativo, né? Eu gosto muito ainda de, de, dessas coisas, eu acompanho bastante coisa e tal. E acho legal, porque antes de vir pro Flow, eu era completamente sozinho, né? Então, legal, depois de tanto tempo, voltar a ter contato com gente, foi legal. Que bom, que legal. E temos aqui o nosso grande Sérgio Sacani, aqui o nosso representante da ciência, embaixador <laughs> e inimigo dos terraplanistas. Opa, isso aí sim, com certeza, sempre. <laughs> um grande abraço aí, galera, tamo junto. Pô, Valeu, bora obrigado ver. pelo convite aí. Isso, obrigado, obrigado <laughs> vocês aqui. Ó, a gente sempre gosta de falar... Aqui vocês já passaram, então a gente não vai... Puxar o background de carreira, se alguém quiser ver, pode ver esse episódio anterior. Vocês colam com o Sérgio, com a Glória, com o Dava. Recomendo, assista os programas, foi muito bacana. Uns a gente ainda tava nos porões dos estúdios Flow. É. O, é, o azul azulado? O azul também, o azulão, né? O azulão. Mas a Glória, vamos começar pela Glória. Como que você está vendo essa possibilidade e essa já curta, mas. Boa experiência do digital e se dedicar ao digital. Cara, eu, Como tô adorando, eu tô adorando, eu tô adorando. É um universo. Eu saí da TV para um universo totalmente novo, né? Um Universo com a linguagem do marketing. Que eu comecei a conhecer. Precisei conhecer na Marra, porque eu passei a entrar no, no mundo corporativo de uma outra forma, dando palestras e tal. Então Verdade. é um, uma outra, uhum. uma outra visão. E, e ainda em paralelo. Com o podcast, que também é uma outra linguagem diferente da televisão. Apesar de ser um programa, ter cenário, tudo bonitinho, fofinho, é uma linguagem diferente. Você tem muito mais liberdade, né? Eu fiz. Aliás, o um podcast que vai amanhã, quarta-feira, hum. é, a gente fala marcas, né? É, da dica sobre milhas e tal. E fala marcas, que coisa que na televisão, pensar, imagina, né? você não é, pode é de jeito nenhum. Bom. Então, eu tô. Tô adorando essa linguagem, tô adorando, porque é muito mais solta, eu tenho. Posso ser muito mais criativa em tudo. É, e eu gosto de montar o programa, de pensar o programa, aquele quadro final ali, que é um quadro bem louco, é, que é o Embarque Surpresa, eu gosto de inventar ele. O Sérgio foi lá, né? O embarcou lá. Foi Legal, bacana, bacana para Marte, foi legal pra, pra caramba. Pra foi demais. Então, pra mim tá sendo um prazer enorme. Tô adorando essa. essa... Essa nova Esse novo momento de carreira. Era o que eu queria mesmo, fazer coisa diferente. E, e é uma, uma coisa que, para você, talvez era menos natural, né? Mas David Jones e é, o Sérgio também... Entender que, às vezes, a receita ela vem de fontes diferentes, né? Que não Sim. uma coisa conversa com a outra. Mas é importante que você alinhe a relevância com o trabalho, com o que você gosta. Exatamente. Né? O, o, exatamente. o Dalla tava falando que ele gosta do mundo corporativo. E isso é nítido no seu conteúdo. Porque muitas pessoas falam de games mas quem consegue falar de games do tipo bastidores por que uma empresa está lançando um jogo ou não por que que está tendo uma interação entre na, na parte mais back office né do, do mundo corporativo é que é, traz isso que você é uhum. essa coisa de estar tá, tá antenado. né no, no, é no esse momento. negócio que você falou eu, eu na verdade estava conversando com, com <laughs> o Matheus ontem que eu falei para ele que ele estava me perguntando né, se ele é, é, começava a fazer Conteúdo no Instagram dele, você quer fazer, faz, né? Tipo, futebol, já, você já vive isso, né? Foi o que eu pensei, assim. Eu, eu comecei com videogame, mas eu. eu trabalhei durante todos esses anos para monetizar tudo que eu gosto, uhum. tudo. E o mais difícil, na verdade, é você monetizar as coisas que você gosta e não perder o gosto por aquilo que você gosta. Essa é a parte ah, mais sim. difícil. E Eu tive que mudar bastante o jeito que eu faço das coisas para manter isso, porque se para mim se eu tô fazendo uma parada sem paixão, sem tesão, melhor não fazer. É. Então assim, é videogame, é futebol, é tudo que eu assisto vira conteúdo. Eu não, eu não perco nada. Então assim, literal tudo que eu gosto. A única coisa que eu tenho receio e eu acho que eu vou continuar sempre tendo receio em monetizar é o meu filho, no caso. Isso eu acho que eu vou deixar <laughs> Não vou. É assim, isso aí. meio VTube, assim, já leva é a o povo né? faz. É, e tudo vai. bem, cada um, né? Essa é uma opção que eu tomei também. Exatamente, porque é. eu, eu eu sempre. Eu sou de uma época, nós todos é. acredito, é. que a gente valorizava a nossa privacidade. né? Sim. Então eu limito bastante o que eu mostro na minha vida pessoal, inclusive meu filho. É, mas era uma coisa que eu podia fazer também, mas eu não devo fazer. Mas é, é isso, tudo que eu gosto, eu, eu dou um jeito de transformar em conteúdo porque eu gosto de fazer isso. Né? Eu não vou assistir um filme, uma série porque eu tô forçado, porque eu tenho que fazer alguma coisa, porque eu tô afim e acaba virando, né? Uh -huh. o, com um filho pequeno diminuiu o tempo de videogame? Cara, eu... Ai, é, que, é que assim, como o Gag falou mais cedo, eu, eu tento organizar meu dia todo, né? Então, o que aconteceu? De... Setembro pra cá foi uma insanidade a quantidade de lançamento de jogo. É verdade. E, e eu consegui provavelmente jogar umas 200 horas de videogame nesse período curto aí, Nossa. sem interferir o tempo que eu fui com ele. Eu nem sei direito como é que eu fiz isso, mas eu consegui. Eu... eu <laughs> ah, meio que fui trocando mais horas de sono, fui fazendo, sabe? Pra conseguir fazer, mas... É, mas eu mudei completamente como é que eu faço as coisas pra adequar mas o tempo. Mas eu né? acho interessante que a gente falou antes da live. Acho interessante falar sobre esse ponto, porque... É, tanto o Glória quanto o Sérgio, eles entram no mundo do conteúdo depois, né? Tinham eventualmente uma outra carreira. É. Eu, entre, eu entrei e ainda trabalhava. É, mas, mas entra depois. O que eu falo Sim. do, do você David trabalha Jones. Trabalha ainda, Sérgio? É, trabalha ainda. É, verdade, <laughs> eu <tava>, não <nós> <laughs> me divirto. Como <laughs> o David Jones tá, tipo, mais de 10 anos já nisso, tipo, você vê que o dia dele é um dia de um trabalhador normal, assim, é das 7 da manhã às 9 é uma coisa, das 9 às 10 é outra. Aí ele vem para um podcast, depois ele vai para outro podcast e você vai vem na grade, é. quase que uma grade comum. É, quando a gente vai migrando para isso, eu tô falando aí mais a minha visão, né? Na nossa visão aqui é. do Critique. Você tem um trabalho, uhum. e aí você fala: ah, beleza, duas vezes por semana eu faço um podcast. Aí, de repente, aparece uma palestra de manhã numa terça-feira. Putz, vai reorganizando. Isso. Aí você sente a demanda de ter que fazer algum conteúdo mais diário. Isso. Pra organizar igual estar tá organizado é muito mais difícil para quem vem de fora. Muito então mais. você já tem já essa batidinha, né? Mas na, na, não, não só isso, cara, porque eu já falei com muita. Isso é uma coisa recorrente que um monte de criadores de conteúdo vem falar comigo. Isso que eles falam que eles não sabem como é que eu consigo fazer. Só que eu acho que é uma. é, é uma eu, eu sempre fui muito disciplinado. Então tem isso. A maioria das pessoas não costuma ser. Eu sou muito disciplinado, sempre fui. E aí, quando eu, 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 eu trabalhava, funcionava da seguinte maneira: eu acordava às seis, ia pro trabalho, saía de lá pra faculdade. Chegava em casa 11 da noite e dali eu ia gravar. Porque eu também, quando, né, quando comecei, não dava nada. De, não dava, não dava, Sim. Dava zero é, né, Eu só fazia o que estava fio, Eu só fazia o que eu estava Eu nem imaginava que ia dar dinheiro isso E aí, quando eu saí do trabalho, né o trabalho que eu trabalhava na Ipiranga, e eu tranquei a faculdade, depois eu terminei, mas eu tranquei a faculdade, eu falei, bicho, isso aqui é... Sem sacanagem, né? Porque eu falei, cara, isso aqui é muito fácil. Comparado com o ritmo que eu tinha de trabalho normal, de ir para a rua, de fazer faculdade, eu falei, cara, isso aqui... Pra mim tá mole. Em casa, eu levanto, começo aqui, gravo as paradas e tal. Por isso que eu comecei aquela maluquice fazer sete vídeos ou mais todo dia, por isso. Pô, não fazia um vídeo por dia na época de videogame. Nos games começaram as coisas de fazer vídeo todo dia. Eu fazia um vídeo por dia. Gastava, sei lá, meia hora fazer o vídeo ali, editar. Era simples na época, a não tinha muito. Eu nem sabia editar direito. Eu falei, cara, e aí? Eu vou ficar fazendo nada o resto do dia inteiro? Eu comecei a falar, eu, quando eu saí do trabalho, eu falei: Saindo do trabalho, parando a faculdade, eu vou ter mais tempo. Esse tempo, eu vou conseguir produzir mais, óbvio. Mas se eu parar isso aqui, eu consigo produzir mais para ganhar mais? A minha, minha resposta para essa minha pergunta foi sim. Uhum. E foi, realmente. Então assim, desde sempre eu já tinha isso, porque eu vivia a jornada de trabalho normal, sabe? E com faculdade junto, que é sempre mais complicado, né? Então aquilo ali para mim era, aquilo ali era muito cansativo, aquilo ali era muito complicado. Quando eu comecei a trabalhar em casa com o bagulho que eu amo, sabe? Uhum. Para mim foi fácil. E aí hoje em dia eu confio... <laughs> <laughs> hoje o meu maior problema é o trânsito, sabe? Sim. É Que demora para chegar aqui, demora para voltar para casa. Esse é o maior problema hoje que quebra um pouco. Mas por exemplo, hoje eu acordei. A, a Thaís acabou de voltar de viagem, né? Então é. ela tá morta. Sim. Aí ela... eu acordei 6 horas com, com o moleque, né? Aí deixei ela dormir até as 10 assim. Eu fiquei lá com ele, só eu e ele, tal. Aí ela acordou, falei: ó, preciso fazer mais parada." Eu comecei a gravar dez e meia. Eu parei de gravar meio dia e quarenta e eu gravei sete vídeos sem sem meme foram sete mesmo que eu gravei para o meu canal gravei para o outro e não só isso né esses vídeos todos também os meus editores transformam ele em muitos outros então sim. assim é, e, e aí quando eu terminei aí só, quando eu terminei de gravar tudo hoje eu até falei caraca eu consegui porque não, não é todo dia que dá para fazer uma coisa dessa assim ah, mas hoje eu consegui e aí eu, aí um e-mail sai de casa vem para cá eu fiz o Flow Sport Clube. e aí hoje não tem Flow Games mas aí, aí eu vim para cá e tal então assim é, é, é justamente essa questão de disciplina, porque de novo eu não tenho ninguém para... Pra organizar o meu dia, eu que organizo, né? Não uhum. tem ninguém pra falar o que tem que fazer, a hora que tem que fazer, porque todo, todos os vídeos eu penso neles, né? O que, o que eu falo aqui, o que mais demora pra eu gravar alguma coisa é eu pensar o que eu vou gravar. Uhum. Né? Na hora de fazer, acaba sendo rápido. né? A gente tá acostumado já faz Sim. tanto tempo. Que vai de uma vez só, né? No jazz, é. vai, vai de uma vez só. E eu aprendi a ser bem eficiente, né? Também depois de... Porque só no, só no meu canal principal tem 18 mil vídeos, né? Então eu já faço isso há muito tempo. Já fiz muito e a repetição, né, atrás o. Vocês fazem roteiro? Você, no caso, Não. faz roteiro? Tudo nunca na minha fez? mente. Cara, eu... esse é um dos meus. Você também eu... nunca fez roteiro, Sérgio? Eu, eu já. mas... É, essa, essa é uma das minhas grandes falhas, tá? Desde a escola, a matéria que eu mais odeio é português. Eu <laughs> sempre fui péssimo em escrever. Péssimo. E, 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 e assim, eu, te, eu tenho um bloqueio real é escrever. Escrever, tipo, texto e tal. Uhum. Eu até gosto de escrever algumas coisas. Eu, eu, eu escrevo coisas no papel para ajudar a me organizar, mas é só uma coisa bem analógica que já tentei usar digital, não funcionou. Foi o analógico que me ajudou. Então, assim, quando eu vou gravar vídeo de notícia, eu não, eu não escrevo nada, é tudo Ai, no é, quase tudo tudo no, improviso. Tudo no improviso. Quando eu faço análise de jogo, que é, é. normalmente um vídeo de 40 minutos 50 minutos. Eu. É, é que em teoria tem um roteiro, mas tá aqui, né? Não, entendi. Mas entendi. O, eu, eu escrevo, tipo, os pontos que eu vou falar. para eu me organizar, para não esquecer de nada. Porque a análise precisa ter, ter mais detalhe. Mas eu, eu não escrevo nada, nunca. Eu acho que é uma das coisas que me deixa mais eficiente, né? Com é, porque se eu tivesse que escrever para chegar e tal, e, e. E eu sou péssimo em texto. Então não ia dar certo. O Sérgio teve opção, porque lá no início era o blog só, né? Isso, isso aí. É. Ainda tem até hoje, até né? Hoje, até então até hoje, então você tem que escrever, não tem é. como, né? Não, eu, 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 Ou o ChatGPT já deu um jeito <laughs> nisso. Cara, não dá, cara. Eu já tentei fazer roteiro usando o ChatGPT, mas ele. O ChatGPT, o problema é que ele gosta muito de adjetivo, cara. Então é ah, tudo maravilhoso, uhum. surpreendente. É, é, eu falo, pô, cara, não é assim, entendeu? Mas o. Não, esse lance de fazer roteiro aí é um negócio que. Vou falar da, da minha... E no, no, na área de games, como que é? A galera normalmente faz? Como que é assim? Varia de pessoa para pessoa, ah, né? É? É, é porque é o que acontece. O videogame mudou muito. Antigamente era o quê? A gente ligava o jogo, jogava e falava por é, cima. Era acabou, só né? isso. É. Só que hoje em dia a coisa evoluiu muito. Então, por exemplo, a galera de Minecraft, por exemplo, que é ainda um dos maiores jogos de todos e tal... Eles Meu filho, eles inclusive, é... É... Ele, ele assiste é, é, todos. É, ah, assiste. Eles Tudo eles que fazem... tem de YouTube sobre Minecraft, ele assiste. Então, eles fazem histórias né é, tem Um é, contigo, contigo, cada fala. É. Então, então, eles ah, têm roteiro, entendeu? Entendi. Mas, é. O, o. Em geral. É mais. Não, né? Em geral, mas a galera. Mas o é de ator. análise que você faz, cara, você, você tem tudo na cabeça, então, ali? O que acontece? Eu tento sempre assim, eu, eu termino de zerar o jogo e eu. Já, no, mar, no dia seguinte pra fazer análise, pra lembrar das coisas na cabeça. Sim. E eu escrevo os, a, tópicos, os pontos justamente é. pra eu não esquecer do que eu vou falar. É. Mas é. Mas é aquele negócio. É, como é que fala? Eu não sei quem que disse isso, mas falou que se você tem 10 mil horas fazendo alguma coisa, você chega no nível. Uhum. Sim. Sim. Eu, eu acho que eu acho que eu já cheguei Sim, nessa quantidade certeza. de horas gastas fazendo o que eu faço. Eu então, é, a gente acaba tendo a, todo conhecimento que a gente acumulou todas as vezes que a gente já fez aquilo. Então, é. a coisa vai andando, sabe? É, mas eu, mas é. Eu não, eu mas não é igual repórter. Repórter quando ele começa na carreira, ele pega e escreve o texto. Eu me lembro que tem um negócio chamado passagem, que é quando o repórter aparece na reportagem Sim. ali falando, né? E aí, quando eu sabia a matéria que eu ia fazer no dia seguinte, que eles não passavam a pauta no dia anterior, eu dormia pensando, preocupada, o que, que eu vou fazer de passagem na matéria? O que, que eu vou fazer? Chegava o dia seguinte, óbvio que a matéria mudava, né? Virava ah, sim, tudo. Não, entrava já, o factual é. ali, pá, derrubava a matéria. E aí eu entrava em desespero. Falava e agora? Eu tinha pensado a matéria inteira, tinha começado do zero. E aquilo é, é, dá um pouco de pânico. E não, não era só comigo, assim, eu já conversei com vários colegas é, que também vivo. passaram por isso. É. E aí, você pega para escrever. Cara, a hora que você vai escrever, principalmente para entrar ao vivo, se você esquece uma palavra ali no meio, dá branco. E a hora que dá o branco, até você olhar e encontrar de novo no texto a parte que você parou, já foi um é, a, é. e aquilo ali no ar vira. O é é, os é slow motion. É. melhor coisa é anotar os pontos. Você anota, igual, igual o deve faz, você anota os, os pontos principais taquigrafia. E aí, você improvisa em cima. Cê, é muito mais natural, entendeu? Hum. Sai muito mais natural. E se você esquecer alguma coisa, você bater o olho, você improvisa. Gente, pra gente, imagina pra gente fazer, fazer propaganda, autor. né? É. Muito. Assim, é? já usei em TV, principalmente em telejornal. Tudo texto escrito ali, né? Quando eu fui, é, quando eu tava no Bom Dia São Paulo, a gente usava muito pouco porque era um jornal muito longo e era muito improvisado o que eu fazia eu ligava eu, o tempo todo estava ligando para as fontes estava checando informação e tal e a hora que eu entrava no ar eu entrava com aquilo que eu tinha acabado de conversar no telefone que nem sempre dava tempo de anotar então já entrava fresco ali na cabeça na cabeça embora. é teleprompt também não couzi então né dava não cara eu já usei para fazer job já fiz um job que ah, usava ah. mas no meu não é, é que assim, é, por exemplo, a, a Thaís, minha esposa, ela, ela, a, gente, a gente tem um mini TP em casa, é, é doido isso, que você bota nessas câmeras assim, você enfia ali e uhum, faz o TP uhum, bota o celular, uhum. é bem legal. Ah, que legal. Ela usa para fazer uns programas de Dá pra fazer, um, Dá pra fazer do até um próprio celular? No celular. Tem. tem programa do celular? Não, não, então, tem, Então, é. é o programa do celular, aí é. ele sai, só que tem o TPzinho mesmo. O espelhinho lá. Ah, um o que você bota na, na encaixa na câmera, ah, é bem assim. legal. E, mas só que eu, eu realmente não uso. É que assim, eu, eu já vi alguns criadores, né, americanos que eles fazem umas crônicas mó legal, tipo assim, tem um assunto de videogame relevante e eles fazem te texto mesmo, sabe? Tipo uma crônica. Eu acho isso incrível, mas eu não, eu tenho esse bloqueio, eu tenho um bloqueio Aqui. em escrever mesmo, eu já tentei, e assim, eu me irrito fazendo. Então eu falei, cara, não, não, não é pra mim essa Mas parada. Eu é gosto que eu Exato, é. é isso. Aí. isso aí. Glória, vamos falar do lado B aqui. Se a gente desconfia. Muitos jornalistas passaram aqui. O jornalista que não tem talvez a melhor redação, é. ele acaba indo pro tempo, é verdade? Não precisa confirmar, hein? Ó. Não, olha que eu fiz o tempo muito tempo, hein? Por isso que saiu depois, né? Ficou o tempo depois. Não, não é verdade, não é verdade. É. Cara, Mas você sabe que, é, que, que uma das. Do tempo? É, a, previsão é. do tempo. a previsão do tempo, ela, ela mudou um tanto. Um... Ah, Uma, não, das, ela coisas, uma é. das experiências mais incríveis, incríveis que a TV me deu foi a previsão do tempo. Porque eu sou lá do IAG, né? Do uh -huh. Instituto Astronômico e Geofísico. E a gente fazia o curso de Geofísica junto com o curso de meteorologia. Uh -huh. Quando aquela galera saiu de lá e criou a Somar. A somar meteorologia. A somar a meteorologia aqui em São Paulo, Nossa. dentro do curso de meteorologia, criaram uma disciplina que era a apresentação da previsão do tempo. Isso, ah, legal. isso. Nossa. Então, por exemplo, eu sou muito amigo da Laura que fazia fez Sim. durante muito tempo a previsão na, na Band, sabe? Uhum. E o pessoal começou a pegar os jornalistas. E levar lá para dentro do IAG para treinar, para treinar eles e treinar a nomenclatura também, né, cara? Para o cara saber o que, que é uma frente fria, o que que é um uma, um Massa ciclone, cúmulos cumulus Mas, né? mas <laughs> é muito legal. É, lá a Globo tinha o pessoal da, do CPTEC dentro isso, da CPTEC, isso aí. dentro da Globo e depois o pessoal da Clima Tempo. Da Climatempo. Tempo. Né? hoje quem atende é Clima Tempo. E, e eles ficam lá dentro da emissora. Então, a hora que você chega não é simplesmente você falar, vai chover, vai fazer sol, a temperatura é tal. É, você tem que entender como o sistema funciona. E é um negócio tão complexo e é tão incrível, porque o ser humano ele depende do clima desde ah, é. o início claro. da existência. Você vai fazer pode uma ficar. obra é, é a não pode saber é, chover. É, é fundo verde a parada? É, depende. Depende. Tem alguns que são monitores. É, Mas como o que fundo eu fazer? Como é que eu fazer? Eu... onde é que você aponta ali? Então, você é, tem. É, você boa. tem um monitor aqui com o retorno já com a arte. Aham. Uh -huh. E aí você, você vai apontando e vai olhando. Então você olha no monitor e... Nossa, Isso. a coordenação, eu acho é. que não tem... Você olha no monitor e vai <laughs> apontando. Eu não monitor... é. Eu, eu é. Nem. é Eu não consigo nem apontar onde é que está o QR Code na tela. É. É. Basta você... É, você Mas é que... assim, ó, você tem o um monitor ali, a tela verde está aqui, o fundo uh -huh. verde está aqui e a câmera está aqui. Então você está olhando para lá uh -huh. e apontando aqui. E precisa ter um mínimo de noção de geografia, um para mil... apontar Manaus é, é. E ah. Porto Alegre, Mas, né? E assim, uma, cara, coisa, eu... uma coisa interessante que a que pre... você pega a previsão do tempo, por exemplo, em outros países, né? E aqui no Brasil não deu. Certo. Eu vou até falar, né, que, que eu fizeram Sim, claro. nesse dia. Que é o seguinte: nos outros países o pessoal fala de probabilidade. Isso, né? Ninguém fala assim, vai chover, vai fazer sol. O pessoal fala assim: ah, hoje tem 30% de chuva, 40% não sei o que e tal. Não sei se você lembra agora, há pouco tempo, quando na Globo tentaram fazer. E falou 90%. Cara, foi muito engraçado. É. 90% de chuva. O público entendeu. Que era 90% da cidade de São Paulo que ia chover. Ah, não. E não a probabilidade de ter 90% de chuva. É, é o que eu falo, cara. O brasileiro ele não sabe estatística não, quase, Mas sino, pô. Como é que ao, longo, ao longo dos anos, a meteorologia mudou demais. É. assim Então, antigamente era isso: era colocar a pessoa bonitinha lá e dizer: vai fazer sol, vai chover. Hoje em dia não é mais. Você vai lá, você tem que entender todos os fenômenos. Aí é isso essa nomenclatura que está entrando agora não é mais a frente fria só você tem ali o ciclone extratropical você tem as, tem acas. as acas. isso <laughs> tudo a gente foi implantando porque os meteorologistas falavam as pessoas têm que entender o que está é. acontecendo é. para entender o porquê que chove faz sol Entendeu? a gente não pode mais ficar no chove faz sol e a temperatura é tal por que isso o que, que vem na frente da, da frente fria o que, que vem empurrando a frente fria por que que primeiro vem a chuva e depois vem o frio uhum. Né? Então tudo isso a gente passou a explicar e para você explicar você tem que entender que é o lance do jornalista é isso, né? Você tem que entender para explicar numa linguagem que todo mundo consiga entender também. É, e, e aquilo ali para mim foi, cara, foi uma das, dos melhores presentes que eu ganhei no jornalismo foi ter anos de experiência conversando com os meteorologistas, hum. porque o que eu aprendi ali, é o um aprendizado que eu levo para a vida. Imagina. E hoje em dia eu falo ah Pô, vai mudar o tempo. Ah, vai... Sabe por que vai mudar o tempo? Ah, tá chovendo, não para de chover. Sabe por que não para de chover? Porque tem um corredor de umidade que vem da Amazônia, bate aqui na cordilheira e volta para o Sudeste, principalmente para o Sudeste. Dependendo da posição, ele vai um pouco mais para cima, um pouco mais para baixo. Por que, que tá essa secura aqui? Por que, que é, o norte tá com tanta secura e tem tanta chuva no Rio Grande do Sul? Porque a gente está com o El Ninho e o El Ninho faz aquecer e provoca mais chuva no sul, porque não deixa as frentes frias. Tem uma, uma massa de ar quente aqui que não deixa as frentes frias avançarem. Então elas param no sul do país e elas não vão para frente. Por isso chove lá e aqui fica seco. É muito legal você entender isso. É. Você chegou a escrever livro de meteorologia, não, né? Nunca. Mas a não. Maju que escreveu, né? Escreveu, a Maju né? escreveu, é. Olha só. É, depois né? que... é. Porque ela ficou um tempo também fazendo previsão, Foi. né? E só para terminar nessa disciplina lá no, no IAG. Tinha uma, uma arara com as roupas, então pegava os alunos ah. e vestiam ele igual, sabe? Igual porque até... Do homem do é. Tempo, é, o homem do tempo, a menina é. do tempo e tudo, cara. Foi um negócio legal pra caramba. Isso aí foi no final da década de 90 ali que eles começaram com isso. E hoje, por exemplo, o César Soares, ele é um meteorologista do, da Climatempo que trabalha internamente lá na Globo. Era ele com ele que eu conversava muito, né? e ele hoje vai ele vai ao ar muitas vezes tá no encontro e tal você vê o César explicando o próprio meteorologista é, e ele é um figuraço, assim porque ele gosta de rock ele é barbudo cabeludo banda camiseta de banda <laughs> e é o um meteorologista maravilhoso adoro o adoro o César aqui, ó, o né? tempo não amplifica é. né? agora cobrir o tempo é uma coisa cobrir um eclipse ah, Com bom, aí. Peraí. Narrar o eclipse, na aqui, rao, na eclipse ah, né? Narrar na na o eclipse, narrar na na o eclipse. 450 mil, você já não bateu? 480 mil. Nossa, ao vivo. eu vi. Eu, eu era um deles eu ali. Eu era um eu deles ali, Segunda é, tela, eu. Falei, eu tava no aeroporto eu... no Panamá ainda. Eu não vou meter o olhão, né? aqui em São Paulo fechou, no Eu é, só consegui nublou. ver pela, pela internet, mas tem uma galera que foi observar o olho nu, assim, não é muito recomendado, né? Foi galera? bonito pra caramba. Eclipse do Sol, cara, é aquele negócio, cara. É um dos. Do, algum, tem alguns fenômenos, né? Eu repito isso toda vez. Que você tem que ver ele ao vivo, cara. Porque eclipse da Lua não faz tanta diferença. Eu só uma foto do eclipse da Lua que você vê. Vai ser é mais ou menos a mesma coisa. Agora, eclipse do Sol, cara. Ele muda o ambiente. Penombra, né? Então a, a sombra fica diferente, começa a ventar, começa a esfriar, entendeu? E é um negócio que dura um tempo e depois volta tudo ao normal. Então, é. esse, essa mudança ambiental que tem. E a natureza sente, né? A natureza, a natureza sente natureza pra caramba. Sente, é. E essa mudança ambiental não tem como você traduzir isso em imagem, cara. Não tem. É. Então você tem que, eu falo todo mundo, assista um eclipse um dia na sua vida. Ou total. Esse dessa vez foi anular, né? Ficou esse uhum. anelzinho aqui, né? Em volta da, em volta da, da Lua aqui. Mas é, uma, é é muito incrível, cara. Mas, como que assiste sem dar problema? Porque, porque para vista você fala? É, porque fala que assim durante. Eu lembro quando lá no, no, no Rio tem um um planetário. Tem um planetário uhum. da e que, Gávea. Isso, planetário da Gávea. É que tem até um teatro lá. É, que eles falam. As coisas que fala que você nunca deve olhar para o eclipse porque tem Saiu. risco de ficar cego e tal, não sei o quê. Então, como é que você admira o eclipse? Antigamente né? colocava a a gente, a radiografia, é. De jeito é. nenhum, é, não é, é não pode, isso mesmo. Pode, pode. Então, hoje. Eu assisti Eclipse Soldar é, com Radiografia eu com também. Na criança. época a gente assistiu, <laughs> né? Mas. É, tamo aí, né? Ah, hoje tem, hoje tem um filtrinho, cara, hum. que é o vidrinho de soldador número 14. Tanto que ah. tem até um negócio muito interessante que acabou isso no Brasil, cara. Entendeu? Não foi minha culpa, não ah. foi mais culpa do Iberê, tá? Porque o Iberê fez um vídeo, cara, que tem milhões de visualizações lá, e todo mundo foi comprar o vidrinho. Então, com o vidrinho, você vê numa boa. Uhum. Não tem problema. E existe também um filtro solar específico de um... Parece um papel alumínio, só que é um, é um material astronômico mesmo, que a gente usa e você vê tranquilamente, também. sem problema. Mas muita gente ficou, já deu problema na vista... Porque o pessoal duvida. <laughs> duvida. Duvida, é, cara. É, é, Não, e o pior de tudo, sabe qual foi a dúvida maior? E eu avisei o pessoal. Não aponte o celular, cara. Porque vai queimar a sua câmera. Ah, vai. Uhum. E o pessoal duvidou. E aí, o que que acontece? O cara ficou apontando. E, cara... <laughs> Eu recebi, cara, centenas de mensagens. Cara, eu não acreditei em você, perdi meu celular. Ou eu não acreditei. Eu falei, cara, não foi falta de avisar. Porque o pessoal até falava que eu era chato. Pô, mas vem de novo falar desse negócio de proteção. Cara, tem que falar todo dia isso. É. Porque a galera, olha, não gente tem como no hospital. Muita gente foi parar no hospital, é. porque o pessoal a pessoa não acredita, ah, até parece que vai dar alguma coisa. Não arrisque sua, sua saúde nunca, cara, e nem seus equipamentos, entendeu? E aí as câmeras, a gente colocou filtro nelas e tudo e ficou, foi uma transmissão foi legal pra caramba. A gente tinha uma câmera ali em João Pessoa, onde eu assisti, e uma câmera lá em Pereiro no interior do Ceará, cara. Um lugar lindíssimo, assim, cara. E foi os dois lugares, no Blue. Foi bonito pra caramba. Teve a foto do, aqui, do Ítalo? Do Ítalo. Né? Viram incrível, a foto do Ítalo? né? Cara, coloca a foto. A tela aí, coloca aí cara, no Instagram do Ítalo. Cinco Italo. anos de planejamento, parece que foi, né? Não, foi quatro meses. Quatro meses? Quatro meses tá. de planejamento. O Ítalo Ferreira, que é o surfista brasileiro. É, medalha de ouro, né? Maravilhosa né? a foto. Ele mora em, no Rio Grande do Norte. O eclipse ia passar em cima da casa dele. Isso é uma das coisas mais raras de acontecer. Primeiro é você nascer numa cidade que vai ter um eclipse do sol. Ah. Isso aí é raríssimo, cara. É. E o Eclipse passou em cima da casa dele. E aí foi um negócio com a Red Bull, né? que Eles fizeram. Uhum. Chamou, eu tô trazendo o um fotógrafo pra conversar aqui comigo. Ah, legal. Vai ser ah, legal, legal pra é. caralho. Maravilhoso. Maravilhoso. Então Tem... Maravilhoso. Aí é isso aí é a foto mais bonita do ano em qualquer área pô, que, que aquela você Aquela que tá um pedaço também fora é coisa de doido. Então, pô, ele fez várias, né? Nossa, lindo. Isso, uma sequência. Que é o chifre, né? Essa aí mesmo. Essa aí Pode tá aí, ó. Abre nova. Pode clicar. Aí a segunda. Tá aí, Aê. tá bom. É, isso aí foram quatro meses de planejamento pra ele fazer. Isso aí é uma duna lá no Rio Grande do Norte, na casa do Ítalo, do Ítalo Ferreira. Vamos lá no Insta dele. E sabe o que foi legal? Logo que ele postou a foto, todo mundo começou a falar: Ei, ia, é eia Ei, é é Aí na sequência aí. eles postaram. É, agora, é tudo é, é, né? agora tudo aí, é. Aí na sequência, cara, eles postaram o making off. Ah, aí aí eles legal. mostraram como foi feita a foto ascan. Isso aqui é uma lente de. Pô, você tem que achar o ângulo certo com a montanha para o nossa. É, longe, e na hora não deu certo. Não eles tiveram, calcular, que mudar. tiveram que o era o que reposicionar. Né? Não, ah, ele foi para lá, ele visitou o lugar, ele viu a hora que o sol ia se pôr, ele mandou o Ítalo subir lá. Várias. Ah, ele cara, já estava vendo aonde o, o sol no dia anterior. E e eles tudo fizeram mais. Muito, muito legal. O cara foi um trabalho. Imagina muito quatro meses foda. de planejamento. Nossa. Para uma foto, né? Para uma, uma foto. Uma foto. Mais né? É a foto mais linda do ano. Não, achei cara... pouco. Ele podia estar na Enquanto onda um do um aéreo, aéreo né? Imagina <laughs> aí, que difícil, né? Imagina, <laughs> que eu... que a reclama, Como né? Por quatro tem? meses. Né? Tem uma projeção? É. Ou? Assim, eclipse, cara, a gente tem quatro por, por ano. Uh -huh. São dois da lua e dois do sol. Agora, o problema, cara, então vai ter quatro por ano. Hum. O problema do eclipse do sol é que ele é uma faixinha de poucos quilômetros. É. No mundo? No mundo. Uh -huh. No mundo inteiro. Então, essa faixinha varia. A desse ano, deu a sorte dela passar... Ela veio lá dos Estados Unidos, entrou pela Amazônia, passou pelo Nordeste, passou em cima de João Pessoa e Natal, que é a terra do Ítalo. Às vezes pode dar no Pacífico. Não vai Às ver. vezes pode dar no meio do Pacífico, na Antártica, no meio da Indonésia, no meio das Filipinas, numa pontinha no Japão e tal. Os Estados Unidos, cara, é, é muito foda isso, porque em 2017 teve um eclipse total que cruzou os Estados Unidos de costa a costa. Nossa. E agora, o ano que vem, 8 de abril... Vai ter um eclipse total que vai cruzar os Estados Unidos de sul para norte. Ah, ah, e tem umas três cidadezinhas ali na meiuca dos Estados Unidos, ali no Tennessee, que os caras em sete anos vão ter dois eclipses totais passando em cima da cidade. Poxa. Cara, isso é um negócio assim, cara. É ultra raro. E aí foi você, aí você perguntar do Brasil, né? Se você pegar projeções de eclipse até o próximo, até 2100, você vê que tem eclipse no mundo inteiro e tem um buraco no Brasil, cara. <laughs> Não ah, vai ter mais? Esse, não, vai ter. Só que vai ser um em 2045, lá na beirinha, entendeu? Vai passar lá uh -huh. no extremo norte do Brasil. É, em, 2000, em 2028 vai ter um que vai passar num pedacinho da Amazônia. E depois tem um em 2040 e alguma coisa vai passar no extremo sul. Então, a, agora Nossa. no próximo século vai estar tá legal. Então, tomara que a gente viva até o processo. Vamos torcer para né? é, a medicina conseguir manter a gente no, até lá. Tem que Nos cobrir Estados de outro, de outro jeito. Unidos, <laughs> de outro lugar ali, ó, não tem como. Conta é, é uma coisa aqui: ó, a gente sempre fala lá do lado B, mas é, ter o lado legal de criar conteúdo é muito de criação de comunidade, é, da galera se interessar pelo assunto, é, muito de, de ter o um pertencimento e falar, pô, eu gosto disso aqui. E assisto vários. Espero que a galera assista vários programas também no, é. nos Estúdios Flow ali, independentemente né, do que você gosta e do mais, você vai achar, com certeza, algum um ou mais conteúdos, com certeza, você vai achar aqui dentro. Mas e essa onda, por exemplo, do cancelamento que a gente ainda vive? Tomar é. muito cuidado Pô, pra falar... Vilela não... agora, né? Pelo amor de Deus. Como assim, agora né? tá é, sendo chamada de nazista, cara. Ah, por causa do debate? É. Putz, eu, eu tô embaixo de uma pedra ainda nesse assunto, mas vamos ver, comentar, não ver se você quiser comentar, Não, é mais isso. As é pessoas... mais é, é, que é o cancelado do dia já, né? Assim... É, e assim, é sempre... É, as coisas, elas são muito mais profundas, muito mais difíceis de, de decifrar. E quem quer acompanhar só o corte, ou só um textinho de... Duas linhas, nunca vai entender a complexidade do negócio. Claro. Aí que nem agora a guerra que tá tendo lá em Israel, né? Fala alguma coisa de Palestina, alguma coisa de Israel, não importa o que você fala. Uhum. É, até a gente foi, foi na UGV hoje, né? O Igor tava falando sobre. quando ele foi conversar com o Mano ah, na, Brown. Na, na, na agência, <laughs> na UGV, que legal. É. Um, um e, aí Igor, e, e aí o Igor tava comentando lá sobre a, a vez que ele foi conversar com o Mano Brown. E aí falou um monte de coisa no, durante o programa e tal. Inclusive, uma parte lá, ele pergunta o Mano Brown se ele conversaria com Hitler. Porque tem uma, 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 um, um caso antigo do Tupac falando com um cara que era supremacista branco lá nos Estados Unidos. O Mano Brown lembra disso e comenta sobre o, sobre o caso. Acabou o programa, o Igor falou assim, cara, será que isso aí vão falar alguma coisa, né? Porque já preocupado. Não foi isso que aconteceu. Hum. Tem uma parte que o Mano Brown pergunta pro Igor se ele é negro, se ele se considera negro. E ele fala, cara... Quando eu era pequeno, todo mundo era pobre, então não tinha essa visão que talvez vocês estão querendo ver de eu sou negro ou não sou negro. Mas assim, depende, não sei. Aí tinha pessoas atacando ele porque ele, obviamente, era negro. <laughs> e tava falando não era. Tinha gente atacando ele porque, obviamente, ele era branco, então ele não podia falar que ele não sabia, porque senão ele tava tá se apropriando Caramba, de ser negro. Que... E tinha gente brigando com ele porque ele não falou que não sabia. Sendo que o país é todo miscigenado, é. é. Então cara, assim, para que quem quer cancelar, para essa galerinha, é, sempre vai ter um motivo. Porque eu sempre falo, pro pessoal, que acompanha bastante, criador de conteúdo, tal, e sabem a história da pessoa. Não aquele corte que viralizou, que você não acompanha. Meu, não vai olhar no Twitter, vai olhar no, no, no YouTube do cara. Uhum. Então, quando a gente compara, a gente que vive aqui dentro, ah, né? No Twitter compara também, as mensagens é, é. no Twitter, as mensagens de quem acompanhou e viu o conteúdo no YouTube, cara, são parece dois mundos. É tipo, pô, que legal essa conversa. Aprendi, refleti no Twitter. Né? Ah, que otário. Pô, não tem o que fazer, né? Exato. Todo um... mundo vai ter o... Você já tem uns haters agora? Né? Não... Graças a Deus, não. É. não apareci... Pelo menos não apareceu, né? Eu não sei se isso é bom <laughs> ou ruim, né? Porque assim, né? é impressionante. É, né? hoje em dia eu também não sei se é bom ou ruim. Mas não, não. Ainda, ainda não apareceu. Mas assim, ao longo, do, ao longo desses anos aí, conforme eu posto conteúdo, já aconteceu assim, de gente falar, é, fazer algum comentário e eu tento ser mais educado possível com essas pessoas porque às vezes eu acho que elas precisam de um pouco de Legal. conforto entendeu é. É, então em vez de responder agressivamente de volta é, eu tento ser o mais acolhedora mais né? acolhedora é, é. porque é isso é, quando eu escolhi fazer o que eu faço hoje eu escolhi trabalhar com seres humanos né é. então eu fiz isso a minha vida inteira obviamente no jornalismo internamente externamente lidando com pessoas das mais variadas todos os dias mas é, um olhar para o ser humano, né? É, é diferente. Você você acolher, você é. olhar para o ser humano. Então, quando eu me exponho nas redes, eu estou lidando com os seres humanos. É. E o ser humano muitas vezes ele quer um acolhimento, sabe? É uma falta, uma carência por por vários motivos de um acolhimento. É. E então eu tento fazer isso, Na acolher gente, de alguma a gente forma. Isso tem uma máxima aqui que a gente fala, né, o Diegão fala muito, né? A gente vê às vezes uma pessoa muito revoltada xingando tudo e a gente fala, muito, né, todo excesso esconde uma falta. Uhum. É, então. então. Por exemplo, agora, o maior cancelamento talvez, que está sendo tratado nesse momento é o do Mr. Beast. Sim. Porque que que ele, fez agora? Ele, eu... ele perfurou sem... Eu ouvi, é, eu ouvi. Eu Porque ele está usando e mostrando a imagem da África como uma imagem de, de pobreza e ele está fazendo isso para ganhar dinheiro. Ah, então, assim, tem, não ele importa o que você faça, né? nem opinião. É, é, tá, então, às, às vezes você ajudar ajuda demais, também já é algo ruim, é, entendeu? É. É, mas o é. David deve sofrer assim: ó, você faz um release de um jogo, faz um ah, review de um jogo. Só, ele vive eu, com eu paixões, tava... né, cara? É, é, é A galera é. do Xbox não. contra a galera do PlayStation. Como do play assim, jogo do Mario assim. Sabe o que é louco? Tipo assim, eu tô. A gente tá no futebol também. É verdade. E caramba, mas é que tá. A galera do futebol é tranquilona, cara. Perto da galera dos games? Muito. Cara, olha só: a galera do futebol. Não, o pós-derrota também ali. Não, o futebol é assim. Tem o jogo... Aí acaba o jogo... Quem perdeu fica puto... Quem ganhou fica feliz... E... Cara... Dura algumas horas... Essa revolta... ou Essa felicidade... Uhum. Porque daqui a pouco... Já tem outro jogo... Então assim... É, a galera do futebol... Na internet né... Porque a gente tem muito maluco... Do futebol na vida real... Que faz merda... Que violência Sim, e tal... É, claro... Mas a galera... Que, que interage na rede com o futebol... Cara... É, é... Tranquilo cara... Eu achei que ia ser muito pior... Com o futebol... Muito pior... Mas não é... Sabe... E... No videogame é diferente... O videogame é o contrário... Os malucos que tem no videogame... Na internet... Eles não existem na vida real... No futebol ao contrário... Você <laughs> tem na vida real... Na internet são tranquilos... Entende? <laughs> no videogame é muito louco... Cara... Porque... Cara... Galera... É, é entretenimento... É tipo... O que eu menos entendo... De todas essas coisas... É Marvel contra DC... Esse é o que eu menos entendo... Porque tipo assim... <laughs> videogame... <Isso> eu até <laughs> entendo um pouco... Eu sou Vi... fã Marvel... Sou... Então... É. Videogame... Eu até entendo um pouquinho... Porque... Normalmente o cara tem um videogame só... Né? Então, por algum motivo, o cara defende aquilo ali como se fosse a mãe dele. não isso Essa parte eu não entendo. Mas aí ele tem um só. No cabo Marvel e DC, cara, o cara pode ver dois filmes, não pode? Só, que é, é. É só eu, eu, por exemplo, vejo Marvel e DC. Eu uhum. Gosto de um. Eu... É. eu não entendo. Porque o povo fica acalorado sobre super-herói. Assim, olha. É... <laughs> Beleza. Mas no videogame é doido porque é justamente isso. Eu, a, olha, até eu começar no Brasil. Foi assim. Quando eu comecei a falar de videogame, falar, não, não só jogar, mas falar sobre videogame foi em 2013. Foi 2013? Não, 2000 foi antes. 2012. 2012, 2011, alguma coisa assim. É, que foi quando eles anunciaram o Xbox One, certo? Uhum. E o Xbox One, quando foi anunciado, foi um dos maiores caos que. Existia. O Xbox 360 foi muito popular e muito popular aqui no Brasil, porque era o pirateado e o PlayStation 3 não era. Então o Xbox 360 foi um sucesso absurdo uhum. aqui. E o Xbox One vinha numa pegada aqui. O que, que O você, que você não podia fazer com esse console? Você não podia prestar seus jogos pros seus amigos, você tinha que estar online 100% do tempo. Isso mais de 10 anos atrás era uma, uma questão importante. Uhum. É, tinha trava de região e o, parecia a apresentação do, do console que você que era mais focado em botar para você ver televisão do que jogar videogame. Uhum. Foi um caos. E quando isso foi apresentado, eu fiquei tão choque com aquilo ali que eu comecei a pesquisar coisa no YouTube mesmo e eu vi muitos canais americanos falando sobre isso e detonando a Microsoft a Xbox por disso. <laughs> e Xbox falando isso eu vi aqui que no Brasil ninguém falava sobre isso zero não tinha um comentário falando criticando a parada na época pelo menos não que eu achei na época é. eu falei, e aí eu comecei a consumir muito desses vídeos sabe e aí Poxa, achei, eu falei, cara, eu acho que eu posso fazer isso aí, mano. acho maneiro. E eu comecei a falar. E eu comecei criticando <laughs> o Xbox. Tipo, foi por causa do Xbox One, né? É. Por causa, que era horrível. Depois eles voltaram atrás em tudo. Tipo, eles é. trocaram tudo. Tudo isso aí que eu falei pra vocês, no lançamento do console já não tinha mais. Eles trocaram tudo. É. O é. presidente lá na época foi, foi mandado embora. E, tal. É. e aí, desde então, eu começo a falar. Eu, eu falo de videogame todo dia. E, e o que aconteceu? A mídia brasileira de videogame, na época, hoje em dia não, eles não têm mais escolha, mas na época eles tinham. Na verdade, a mídia mundial é de videogame, não só a brasileira. Eles agiam como propaganda das grandes empresas. Uhum. Exato. Uhum. É o peiola, é... né? É o peiola. Do... Então, o, a, indú a indústria de videogame é, é, é uma indústria muito estranha. Porque, por exemplo, você, em qualquer indústria que se preze, você não vai deixar de mandar um produto para um jornalista avaliar porque ele criticou o seu produto anterior. Isso não existe, é, isso é um escândalo, uhum. certo? Isso é um uhum. escândalo. Uhum. Todo mundo que tem veículos relevantes deveria receber os produtos para avaliar e tal. É né? coisa que acontece com todas as indústrias. Todas as indústrias é assim. Videogame também, eles mandam as paradas. Só que existe retaliação. Quando você. É. Na época, hoje em dia muito menos. Uhum. Então, as empresas de videogame, elas meio que usavam a mídia de videogame como propaganda delas. É. Ninguém dava um ai, ninguém reclamava de jogo, ninguém reclamava de preço, Dá ninguém reclamava criticar. de cara, ninguém falava nada. É. Eu comecei a fazer isso. E, e foi um choque na época, porque ninguém fazia, né? E. Mas o que acontecia? O que eu pensei na época? Meu canal era pequeno e tal, eu falei. Ah, eu fiquei pensando assim, pô. Essas empresas nunca vão me dar, não, nunca vão me dar nada, né? Uhum. Por causa disso. Eu falei, cara, já não me dão hoje mesmo? Qual a diferença, Exato. né? E eu tava muito afim de fazer esse conteúdo. Aconteceu meio que foi o contrário, né? Tipo, por causa desse meu vídeo, eu me aproximei muito da, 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 da grande, do grande mídia. E eles aprenderam com o tempo que. Que era assim, que as pessoas tinham criticado. E hoje é abertamente isso, todo mundo, Porque agora tem as redes sociais também, que todo mundo detona e tal. Então eu sempre critiquei todo mundo que agisse. De maneiras que eu considerava que era esquisito. Ou jogo, jogos ruins, eu achava esse jogo tá ruim, eu falava que o jogo tá ruim. E é. eu faço isso pra tudo quanto é jogo. E lembrando que jogo é uma coisa muito subjetiva. Tipo, existem coisas objetivas. Ah, esse jogo tá quebrado, esse jogo não funciona, é uma coisa objetiva. Tipo, esse jogo está bonito ou não, varia de pessoa pra pessoa. Tem gente Exato. que acha uma coisa bonita e gente que acha outra. E aí eu falo da minha percepção, uhum. né? E, e aí, assim: existem fases. Tem fases que aí temos as três grandes empresas de videogame, que é Nintendo, Sony e Microsoft. Uhum. E, e normalmente os fanboys giram em torno dessas, né? Uhum. Eles são muito fãs de uma marca específica. Por exemplo, na época do Wii U, que foi o console anterior, do Switch uhum. da Nintendo, o Wii U foi um grande fracasso. Foi. Foi, foi, um, um, foi horrível. E aí. Por um tempo eu criticava muito a Nintendo por causa das coisas erradas que ela fazia com o Yu. Aí nessa época eu era o hater da Nintendo, entendeu? Aí a PlayStation Sim. fazia coisa, eu falava. Aí, o, aí os caras não se decidem, porque em mesmo, no mesmo vídeo já falaram que eu era é, hater da Sony, da Microsoft, da. da de todo mundo, entendeu? É, porque, de novo, o cara que é, é o maluco desse console aí, ele, ele só vê o que ele quer ver. Só, que, só vê o que quer ver. Mas quem, quem me conhece me acompanha sabe que, né? Tipo, é. a gente tem tudo, né, cara? Isso aí é uma, é uma bobagem. Eu acho uma grande bobagem esse é. negócio. De... Agora tem os estúdios sendo comprados pelas grandes também, sim, né? E isso sim. aí já gera outro fenômeno. Você vai reclamar da grande do estúdio, é tudo a mesma coisa, né? É, e, e assim, é, é foda isso, porque o que acontece? É, a gente tá vendo movimentações no mercado de videogame que nunca antes foram vistas. Essa, a Microsoft comprou a Activision Blizzard por 70 bilhões, né? É. 70 bilhões na aquisição de uma empresa é, é, uma, é uma das maiores aquisições de empresas da história, pô. É, então, é? É, é um negócio assim muito grande. Foi a maior da história de videogame. É, sim. Mas de muitas indústrias também, 70 bi. Não, é muito eu acho bom. que a, a, a Disney comprou a Fox por, sei lá, 40 e pouco. Uhum. O foi, Twitter foi, uhum. foi 50? É, pois é. O WhatsApp foi 19, se não me engano. Então, assim, uhum. é uma coisa assustadora. E a gente até agora não sabe o que. Porque o que, que eu sempre penso? Eu, eu, eu sempre acho que quanto mais concorrência a gente tiver, melhor. No mercado de games, igual. E a Microsoft fazendo isso, em teoria, diminuiu a concorrência, porque tem menos uma grande publisher uhum. no mercado. Só que essa grande publisher estava com muitos problemas. E que talvez eles não vissem jeito de sair desses problemas... Caso não fosse adquirido Porque elas queriam muito ser adquiridas agora... Uhum. E... E aí por exemplo... Tem rumores que a Disney... Rumores né... Tá indo atrás de comprar a EA... EA que é a dona do FIFA... Que não é mais uhum. FIFA... Mas é a dona do... Da, da, que, que ia atrás da EA... Eu preferia que a Disney... Com a força que ela tem... Fizesse a própria... Sabe? Pra não tirar mais um do mercado, sabe? Aham. Uhum. Então, assim, é legal quando a gente vê empresas como a Google, como a Amazon, entrando em videogame, porque são mais grandes empresas. Pô, cara, a gente tem um mercado de bilionário que tem três empresas de console, sabe? Ah, é verdade, três. É verdade. Sabe? É verdade. Sabe? Então é muito pouco para um mercado desse tamanho. Aí a Google foi, fez uma atrapalhada, tentou entrar em videogame com aquela porcaria que Google Stadia, Fez a parada 10 anos antes de ser viável. Ah, foi horrível. aí, é. aí, aí depois eles vão e bate que é inviável. Entende? É. É. Então a gente fica vendo essas movimentações. Eu fico falando que, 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 tipo, a gente, como é, usuário, jogador só, a gente só joga se a gente assiste as coisas. Como que a gente. Em cinco minutos consegue ver como um o negócio vai dar errado e esses caras que despejam milhões de dólares nas paradas não conseguem ver. Pois Quantidade é. de dinheiro que essa empresa gasta é, é sendo óbvio que aquilo ali não vai dar certo. Tipo a gente como consumidor consegue ver eles botam um trailer de dois minutos e qualquer um que joga videogame consegue olhar e falar cara isso não vai dar certo. É, é, que que não não é. Dá. é porque não escuta o consumidor. Não, pois é. Então é. Mas aí gasta tanto dinheiro não é, assim não é, não é melhor escutar? Que não escuta o consumidor é que não joga. É não joga, não consome, então. Tem muita então. gente que não consome o que vende, aí não dá. É o lance. É, se você, se você, por exemplo, coloca lá no corpo diretor da sua empresa os mesmos os mesmos padrões de pessoas, cara, você já está excluindo boa parte da, da população de seus consumidores, uhum. né? Então, a hora que você faz isso, que você tem esse mesmo padrão ali dentro daquela empresa, elas vão pensar iguais, vai estar todo mundo na mesma bolha. E a hora que isso cai no mercado o restante que tá fora da bolha, olha que ele fala: como assim não perceberam? Não perceberam porque tá dentro da bolha. Isso é uma coisa doida: que tem um, um lendário executivo desenvolvedor de videogame chamado Shigeru Miyamoto. É... Não, mentira, não é Miyamoto. Miyamoto é da, da Nintendo, é o Shurei Yoshida. que é da, da PlayStation. Quer dizer, Sony, ele. Né? Ele, é. ele agora tá, tá meio. não aposentado, mas ele tá mais jogozinho, tá mais de boa. Mas ele foi responsável por toda essa fase é, é, da Sony, dos jogos exclusivos da Sony. Ele que gerenciava o World Wide Studio, Studio, Yoshida. Ele falou numa entrevista, e isso que é um negócio, né? Porque videogame é um negócio, mas videogame também é uma obra de arte. Exato, Cada jogo, é. é aquilo ali é arte, uhum. certo? É. E quem faz jogo é um artista, uhum, né? Sem dúvida. Em, em todas as pessoas. Não é só o, o cara que faz o desenho das coisas. Não, o uhum, programador sim, ele é um artista sim, faz, também. Faz, faz. E o que acontece? Aí o Yoshida fala numa entrevista assim, cara, eu tenho que ter um tato muito grande para eu chegar para o desenvolvedor que ele tá me mostrando que aquilo ali. É a paixão da vida dele... Aquilo ali é o projeto da vida dele... Aquilo ali é o amor da vida dele... Ele depositou todo o amor que ele tem naquilo... E eu tenho que chegar para ele e falar... Isso não vai dar certo... Faça outra coisa... E muita gente não consegue fazer isso na indústria... E eles acabam perdendo muito dinheiro por causa disso... Porque Prustar eu você envolver... o artista né cara... Você, ah, mas mas, mas o, o cara tem que entender... E a gente vê muito jogo que dá errado por causa disso... Porque muitas vezes as empresas... Dão financiamento... Confiando demais no estúdio, achando que os caras vão fazer a parada foda e às vezes a parada não, não sai, porque óbvio que o desenvolvedor acha que o negócio dele vai ser incrível. Mas tem que ter alguém olhando para falar, cara, isso aqui não é. Não, não vai dar. Não vai dar. Antes de começar a gastar milhões, entende? Uhum. Sabe? Porque a gente tem visto uma onda de cancelamento de jogo absurda e tipo assim, o jogo gastou 100, 200 milhões de dólares para ser desenvolvido, sabe? E aí o estúdio fecha depois. Esse ano foram uns 3, 4 estúdios que fecharam. Lançaram o um jogo, o jogo foi horrível. Todo meio previsível, que o jogo ia ser horrível, uhum. todo mundo tá vendo que ia é ser horrível. <laughs> aí o cara lança porque prometeu pros investidores lá, então tem que lançar, e aí dá errado, quebra, o estúdio fecha. Tá? Tem acontecido muito isso aí, sabe? E estúdio independente é uma. tem chance? Muitas chances. Na verdade, ah. a grande criatividade que a gente tem hoje são nos indies. A questão ah. é que nós temos assim, milhares de lançamentos para um dar certo. Ah. Porque... É... A startup. é, bem isso. Pois é, é mas, mas é porque o que acontece, cara. Se você for ver, todo mundo. Esse ano não, não foi um ano muito bom pros indies, mas eu acho que é porque esse ano foi insano pra lançamento grande. Então, eu acho que os indies seguraram a onda, tá ligado? Eles seguraram a onda para não vamos lançar esse ano. Não, não vamos lançar esse ano, sabe? Porque esse ano tá impossível a parada. Mas é... o, os jogos, os, os estúdios indies é onde a gente ainda tem criatividade, porque eles não dependem exclusivamente de monetizar aquilo ali. Sabe? Aquilo ali vai sair e vai vender. Mas é, o cara faz ele mais dois amigos. Se vender 100 mil cópias, o cara tá rico. Tá ligado? Uhum. Então, assim, eles, eles realmente se preocupam fazer a parada. Aí sim, lá é o trabalho de arte do cara. Mas muito deu errado. Mas assim, o, tem jogos indie, a, a grande Na verdade, é, é a indústria grande decepciona muito mais do que a dos indies hoje em dia. Esse é, é um o jogo. com o também, né? Não, exato. Porque o cara. Exatamente, o cara lança meio que sem pressão, sabe? É. Saiu um jogo esse ano, que é o, o meu indie favorito do ano, que chama David the Diver. Que é um jogo coreano, que eu só descobri depois que é um jogo coreano. Os coreanos estão vindo forte de videogame, fazendo várias coisas boas. E eles. É, é um jogo indie de um mergulhador, cara. E esse é, é, é incrível a parada. É incrível. O humor é incrível, a arte é incrível, é tudo assim. No, no, no ponto certo da parada. E é um jogo muito original. só vai falar, nunca que uma empresa grande vai fazer um jogo desse. Sabe? Porque é risco demais fazer um jogo desse. Risco demais. No, sabe? no, no caso do Dave, ele acompanha o, esse mercado para poder criar conteúdo. No teu caso, Sérgio, você tem que acompanhar o quê? As agências espaciais, os países. O <laughs> né? <laughs> ou, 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 que, que você vai o que tá vindo de... De, no, em outros campos de ciência para você divulgar, ler paper. Até pra aproveitar, tem, é. tem um jogo que, é, que eu gosto bastante indie também, tenho acompanhado, ainda não, não, não cheguei para jogar, porque eu acho que ele tá evoluindo com o tempo, acho que daqui a uns quatro anos vai ficar bom. É, ele foi criado em 2006, se chama Dwarf, é, Dwarf Fortress. Era criado em C. Tipo, uma, uma... Caramba, linguagem é dizer, zoada. Não mais, é. E são só dois lembro. caras. Por quê? Porque eles não querem se, tipo, mudar o jogo pelo que eles imaginaram. Então, como lá tem os Patreons deles que financiam ali os 10 mil dólares por mês, eles estão tá assim, E né, São cara? dois caras até hoje projetando e subindo o jogo, subindo o jogo. Mas é um nível no jogo que, assim, cada NPCzinho, ele tem uma. quase um DNA. Então ele pode, por exemplo, ficar bravo, e se ele cruzar tá com você na rua, ele te bate na no negócio. Então, assim, <laughs> é quase uma inteligência artificial, mas com várias questões que foram envolvidas. Então, acho que tem esse ponto também. Quanto mais a gente tiver é inteligência artificial, mais é, que é o prós e contras, né? É. A questão dos artistas, mas mais eles vão poder também depender menos dos grandes selos. Lógico. Porque aquilo, com hoje ativos digitais que já tem, muita gente consegue criar jogo só com ele, vai, ah, pega lá um guarda-chuva. Que já tem um ativo digital no Unreal. E aí, uma pessoa hoje que sozinha consegue montar um jogo básico para ele mostrar e ir atrás de financiamento. Antigamente não dava, tá? não. não, eu tinha, falei com. Tinha que montar um, absolutamente tudo. Tudo. É, no meio tudo. do ano, eu falei com o Rafael Grassetti, né? Que é um ele é diretor de arte na Netflix hoje, mas ele era. Porque a Netflix tá entrando no videogame agora também, né? Mas ele era da, do estúdio Santa Mônica, que é da Sony. E ele é um, um talento absurdo, ele brasileiro, né? É, e a gente perguntou pra ele sobre a inteligência artificial pra videogame. Ele falou assim, cara, eu acho que os estúdios grandes. Devem continuar usando artistas, porque, pelo menos até onde a gente sabe, os artistas vão fazer melhor. É. Mas, para estudos menores, é um jeito de você, tipo, ah, para fazer isso aqui que eu tava pensando, eu, eu ia precisar de 50 milhões de dólares, ou eu gasto mil com inteligência artificial eu consigo fazer. Algo não no nível, né? Claro. Que se eu gastasse tudo isso, mas eu consigo fazer algo, né? E, e me dedicar em outros pontos aqui, né? Da, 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 da produção, né? E a gente vê. Cara, jo os jogos indies, na verdade, revolucionaram a indústria. É né? outra. Porque essa, a gente fala também que isso é histórico. Essa indústria grande de videogames, ela é muito míope. Ela não enxerga o que tá acontecendo na frente dela. Uhum. Então, assim, quando os Battle Royale estouraram, por exemplo, a Epic, que criou o Fortnite, ela agiu muito rápido. Em fazer o Fortnite se tornar um Battle Royale, que não era. Uhum. Mas a maioria demorou dois anos para pensar em lançar o deles, então a maioria deu errado, sabe? Então a, a indústria é muito míope, ela não tá vendo o que tá acontecendo por baixo, ela não tá vendo o que tá acontecendo no paralelo, e ela não viu o que tá acontecendo com os jogos indie. Então o Gabe Newell foi lá, fez a Steam. Que foi uma uhum. explosão e os indie uhum. foram tudo para lá. A, a, até Microsoft, Sony e Nintendo, pensar em botar indie no, nas plataformas <laughs> dele, demorou. É. E aí, assim, não só revolucionou no mercado de videogame, como a na mídia. Porque foi por causa do Minecraft, que é um jogo indie, é. hoje é na Microsoft, mas é um jogo indie, que começou a ter conteúdo na internet. Porque antes, eu lembro, porque quando eu publiquei o meu primeiro vídeo de videogame ah, no é YouTube, meu vídeo foi bloqueado. Pela Ubisoft, porque era um vídeo de Assassin's Creed. E eu uhum. pessoa falou: não, não quero, você não vai publicar Caramba. imagens do meu jogo. E aí, o primeiro jogo que eu consegui publicar foi um jogo indie também chamado Braid e depois Minecraft. E foi Minecraft que abriu isso. Quando a galera descobriu que dava para fazer vídeo Minecraft, que a Mojang lá não ligava, eu fala pô, se a Mojang não liga, talvez outros indies também não liguem. Não ligavam mesmo. Na verdade, eles queriam mais a divulgação. Né? Isso aí simplesmente revolucionou a mídia, é. sabe? O Minecraft, jogos indie. Né? Então, assim, é, a, eles ainda têm uma importância muito grande no, no nosso mercado, ainda mexem bastante. E eles expõem como que a, a indústria grande de videogame está tá devendo em criatividade, né? Legal. Comenta lá, Sérgio, como, como que você faz sua rotina de criação Cara, de conteúdo. Aí, então, assim? no caso da, da ciência, né? A gente tem, assim, a gente fala que existem dois dois caminhos, né? Que a galera costuma seguir. Um é de fazer uma pauta mais fria, então, por exemplo, você. Ah, vou explicar sobre a bomba atômica. Entendeu? Uhum. Bomba atômica, se eu fizer um vídeo hoje, e se o mundo não acabar, daqui 30 anos, esse vídeo vai estar valendo do mesmo jeito. É. Porque não vai mudar. Entendeu? Ou se eu vou explicar sobre buraco negro. Uhum. O que são buraco ne buracos negros? Cara, não vai mudar, porque é um negócio lá de 1915. Então vai continuar. A única coisa é que em algum momento vai desatualizar ali de coisas que estão sendo descobertas. Então tem essa pauta aí que, que a gente chama mais fria, né? Uhum. Que o vídeo, ele, o conteúdo, no caso, ele tem uma duração muito maior, né? Uhum. Muito maior. Então a qualquer momento o cara volta ali, ah, pô, quero ver um vídeo do, do Oppenheimer, por exemplo, entendeu? Você vai lá no, nos canais, lá que todos fizeram, Veritasium, a galera lá dos Estados Unidos, o Pedro Lousa aqui no Brasil uhum. e tal, você vai, e esse vídeo você pode ver ele hoje, pode ver daqui 5 anos, 10 anos e tá lá, entendeu? O Pedro Luz, por exemplo, Ciência Todo Dia, ele é especialista em fazer vídeo desse tipo. Uhum. Ele só faz vídeo de pauta fria, que a gente chama. E tem o, o outro tipo, que é aí onde eu me encaixo, que é o de hard news. É o factual. Que é o, o, factual. É o factual. O um buraco o negro. Exatamente. É. Descobri um buraco negro, aí eu vou lá e pó. Descobri um não sei o quê, eu vou lá e pó, não sei o quê, eu vou lá e posto isso. Mas aí tem uma escolha que eu fiz no começo, que uhum. foi a seguinte, cara. Eu vi o jornal todo dia, e no jornal todo dia tem um horóscopo, não tem? É uhum. verdade. Uhum. Então, aí a minha ideia foi a seguinte, cara, não é possível que todo dia eu não tenha uma notícia legal de astronomia uhum. que você pode colocar ali, entendeu? Então, uhum. a, minha, a, minha, a minha inspiração foi essa. Uhum. E aí, todo dia eu tento postar alguma coisa que foi descoberta e que é muito legal. Agora tá tranquilo, porque tem o James Webb aí que tá descobrindo coisa <laughs> todo dia. É verdade. Tá então, bem. é muito fácil de, disso acontecer. Qual que é o problema? O problema que é, aí ah, é o problema da notícia, né? O que você posta hoje amanhã já tá velho. Já tá velho, é. sim. Já tá velho. Então, por exemplo, ó, descobriu ontem o buraco negro mais distante. Se descobriu o próximo, esse aí que eu fiz já, já era agora é. que tá valendo. Tem mais outro tem um mais distante mais ainda. Mais distante é. ainda e aí vai. O que é legal é que se você pegar o meu canal lá, você tem toda uma evolução das coisas que foram sendo descobertas ao longo do tempo. Porque tudo que vai sendo coisa importante eu vou postando. É um catálogo de É um descobertas catálogo. Também, é um catálogo. É. Mas são vídeos que, por exemplo, cara, ninguém quer voltar lá e saber. Ah, pô, descobri... ah, descobriram a primeira onda gravitacional. Pô, cara, hoje a onda gravitacional já é um negócio. Sim. Agora, se eu fizer um vídeo, o que são ondas gravitacionais. Aí entra na pauta fria. Aí entra na pauta fria esse vídeo ele tem um, um, uma duração, né, muito, muito maior. maior. Uhum. Mas aí é uma escolha que você faz, entendeu? Eu escolhi esse lance aí, mesmo até porque eu perguntei do roteiro, por conta disso, né? Eu, durante muito tempo, fiz roteiro e tudo. E a galera que faz pauta fria faz roteiros, cara, que são livros. É entendeu? Verdade. Os caras fazem roteiros são livros. Porque, na verdade, o que eles fazem são. Você pensa que são mini-documentários. Entendeu? Como se documentário Muito bem, né? O Castanhari faz isso. O Castanhari faz isso. Ou... O que faz hoje mais numa produção legal é o Pedro Luz. No sei todo bom, dia hein? ele tá fazendo duas vezes por semana. Os vídeos deles são tipo mini documentários mesmo. Tem animação, tem toda uma coisa lá. É muito legal, cara. Mas eu não tenho. Aí eu entro na minha linha do, do Dave aí. Eu não tenho muito saco para fazer isso. Que dá muito trabalho. E também é muito tempo, cara. Que consome para você fazer isso. Então, o que que eu faço? Por exemplo, gravei um vídeo antes de vir para cá. Aí falei: caramba, tem que ser um vídeo que eu grave rápido de um negócio que eu sei mais ou menos. Aí, por sorte, tá tendo uma erupção. Mais ou menos, mais é. Ou menos, é. Mais, é. Ou menos. mais ou menos. <laughs> tá tendo uma erupção lá no Japão, ah, verdade, vi, que tá criando uma ilha, ilha nova. É. Aí é. eu falei, pronto, é isso aí que eu vou fazer, cara. Porque aí tem a ver com a minha área, que é geologia. E a ilha é mais nova do A ilha é então. mais nova do planeta é. e tal. É. E aí... Por enquanto. É. Até a próxima. Até a próxima. <laughs> Esse que é o problema. Fica, é. O problema desse hard news aí é que fica datado. Né? Fica uhum. datado. Mas fica legal pra caramba. Por exemplo, é muito bom. Você, a, a sonda agora acabou de voltar com as amostras do asteroide. Sim, uhum. Você vai lá no meu canal, tem o um dia que a sonda foi lançada. Eu transmiti o lançamento dela. Uhum. Então você tem todo um histórico ali. Então aí é uma escolha do que você tem que fazer. Agora, você perguntou aonde que pega essas coisas, né, cara? Uhum. É, então, a gente tem agências espaciais. Eu hoje, até pela, pela relevância que tem, eu recebo muita coisa muito antes. Que legal. Entendeu? Você tem um, um telefone vermelho conectado com o CERN galera né? A galera me manda as coisas antes, <laughs> só que aí é tudo embargado, né? Que a gente fala, né? Cê, é igual jogo, né? Você não pode é publicar. Igual a notícia. Igual Mesma notícia coisa. também. Ah, eu não posso publicar. Por exemplo, eu tenho três, quatro notícias aí que eu não posso publicar elas antes delas serem. Porque oficialmente na ciência, lançadas oficialmente na ciência onde que acontece lançamento oficial em revistas científicas isso uhum. então enquanto ele não é publicado numa revista científica eu não posso falar dele entendeu qual que é mais respeitada hoje cara então aí você tem duas grandes revistas né na Nature. ciência que é a Nature, a Nature e a Science, e a Science, né? Science. É, elas são muito grandes mesmo só que você tem revistas específicas de cada área e a aí gente. na astronomia, cara, as é? índias é da pior astronomia. que nem Índia, não. É uma para cada. É, campo, você tem é. astrofísica o, Diono, o, Astronomy, o Astronomy... porque aí vai tendo e aí você tem a astronomia. Ela é uma área que abrange muita coisa. Então você tem os periódicos que falam só de planeta, periódicos que falam só de estrela, periódicos que falam só de galáxia. Periódicos que falam só de buraco negro. Minha nossa. Então vai, vai, vai tendo tudo divididinho Pô, ali. ainda mais é o É muito nichado, cara. É muito nichado mesmo. Caramba. E aí você tem as grandes agências espaciais que publicam os pré-releases, que a gente chama, né? Uhum. Que são os releases que são mandados para a imprensa. Então a gente pega, se baseia naquilo e eu, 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 eu sigo fazendo desse jeito. Além de fazer a parte ao vivo, né? Que eu transmito do lançamento de foguete, uhum. chegada de sonda, eclipse, eclipse fenômenos, agora. essas coisas, entendeu? Porque, na verdade, cara, quando eu comecei, eu comecei em 2012, junto com um canal chamado Astronomia Ao Vivo. Uhum. Ah, um bom salve pra galera do Astronomia Ao Vivo, cara, que era legal pra caramba. O que que era? Lá nos Estados Unidos, tinha a... O pessoal tinha... teve uma ideia sensacional, que foi pegar o telescópio, Colocar uma câmera no telescópio e ficar mostrando a Lua, Júpiter. E aí, conversando. Igual a gente tá aqui, só é. que na tela tá passando Júpiter. Aí, de vez em quando, você olha e fala: Pô, caramba, olha aqui, ó, a grande mancha vermelha agora, tá passando e tal. E a gente fez isso durante muito tempo, cara. Muito tempo. Então a gente transmitiu ocultação de estrela, ocultação de planeta. Eclipse. sombra de lua, sombra da luazinha de Júpiter passando ali, <laughs> entendeu? Eclipse das luas de Júpiter. Então tudo que era fenômeno assim, a gente transmitia. E aos poucos a gente foi colocando notícia no meio Legal. Então, a gente, durante muito tempo, a gente fez o Jornal Nacional da Astronomia. Maravilhoso. Que era todo dia, às oito horas da Maravilhoso. noite. Maravilhoso. Aí a gente pegava quatro, cinco notícias, falava, comentava e pronto. E aí a gente fazia ao vivo. Aí entra o negócio lá do, do, da, do roteiro, né? Como fazer ao vivo, não precisa de roteiro, né? É, vai Você vai punha país, ali e ia comentando. Então, foi assim, cara. E assim estamos aí nessa, nessa pegada aí. E uma coisa muito legal do YouTube, no caso, é que você pode testar. Uhum. Agora, uma outra coisa que o YouTube tem também é que você cativa o seu público. Uhum. Então, por exemplo, hoje, se eu quiser fazer um vídeo naquela pegada meio documentário, meio que o, que o Ciência Todo Dia faz e tal, eu já tentei fazer, contei a história do Edwin Hubble, por exemplo, <coughs> ninguém viu. É mesmo? Meu, não vem, bom, cara. Como assim? Porque a galera quer... Eu, o, o meu público ficou ensinado em curtir notícia. Uhum. Ah. Entendeu? Eu, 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 eu ensinei a isso. Isso aí deve acontecer nos games também, Pedro, né? Então, é. Nos games é, também é, deve acontecer é, isso. É que assim, eu, eu, eu... A gente vai tentando tudo, realmente, né? E no meu... O que, que acontece? Em videogame, o povo... O que, que é recomendado? Você fazer, pegar um jogo só e só fazer aquele jogo. É verdade. É só isso. É verdade. E eu nunca fiz isso justamente pelo motivo que eu falei aqui, que, cara, se eu não tiver se eu não estiver jogando que eu tô afim eu faço outra coisa e foi exatamente isso que eu fiz então eu jogava um monte de jogo e fazia um monte de... Bom, cheguei a fazer sete vídeos por dia né? então não era só de jogo e aí eu, eu fui para as notícias né e é o bagulho que eu, eu amo falar de notícias, amo falar da, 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 do que tá acontecendo, acompanhar a indústria, eu acho muito legal, né? Na verdade, eu acho que qualquer indústria é a maneira de acompanhar. Todo futebol também faço isso igual. e Mas eu eu consegui, né? Tipo porque como eu sempre fiz um monte de coisa diferente, acaba tendo para todo mundo, sabe? Uhum. Então, assim, e eu posto muitos vídeos por semana. Então, assim, a galera que gosta de fazer, ver o gameplay lá, é, que você vai botar combate agora, por exemplo, que é um jogo forte pra mim. A galera vê, a galera que vê notícia é outra galera. E vai. Sabe? Mas, por exemplo, então, se você pega e fala assim: vou fazer um vídeo aqui, a história da Sony. Uh -huh. Talvez é. o seu público Rola não curta, né? Provavelmente. Não. Prova não. é isso. É. é então, é. isso aí é a mesma coisa. E é uma mais coisa. Frio. É, é, é o mais frio, seria um, é o mais uma frio, coisa mais fria é, no caso é, do games é, é. É, a história da Sony, ou a história dos games no Brasil, uhum. a história da Nintendo uma coisa desse tipo, né a história do Mortal Kombat, e aí vai talvez o seu público não fale aí cara, que saco, é. volta aí, joga aí não sei o quê. porque o público e uma outra coisa legal desse negócio até de formar comunidades, vocês estavam falando, o que, que acontece hoje, o pessoal me manda Ô, oh, você já viu essa notícia? Você já viu aquela notícia? Uhum. A gente recebe umas denúncias de trabalho porque aqui também. Porque o pessoal <laughs> sabe, cara, que eu sou o cara, por exemplo, eles não mandam isso pro Pedro Luz. porque ele não é o cara que divulga notícias, entendeu? Uhum. Então eles mandam para mim. Então é. Você acaba. É um abastecimento, é. É um abastecimento. Pra, então. gente, pra gente também teve um pouco desse efeito, inclusive, agradecer aí que tem que avisar em né, todas as lives. Deixa o like, se inscreva, é, né? É. A gente ganhou 10 mil inscritos esse mês. Ótimo, legal. Opa. Se, no Flow SA. É, se inscreva no Fluenciaar também, vai estar ali o canal, vai em canais, vai estar legal lá. É, mas a gente falava no começo sobre trabalho e era muito com C-level, né? Tipo CEOs, ou a... Só que Diretor em geral marketing, é? O, é, a conversa acaba ficando quase que a mesma conversa, porque hum. primeiro um CEO que está vinculado a uma empresa, ele quer falar, obviamente, as partes boas, sim. ele tem as limitações que ele pode falar ou não. Então, é dia para a gente aprender que tem conversas que são relevantes para gente ter desse tipo, mas tem conversas que a gente pode falar sobre o trabalho de outras perspectivas. Sem dúvida. É. Então, por exemplo, a gente falou sobre o trabalho aqui, sobre como cada um trabalha, sobre as dores de trabalhar com conteúdo. É, então, isso começou a pegar muito mais o pessoal. Falou assim, pô, agora sim. Porque antes que eu estava vendo, parecia que eu estava vendo um release do, da Bolsa. Tipo, sim, a nossa empresa cresceu 10% no último ano. E sim, tá. a Bloomberg, né? Mas para isso já tem notícias sobre isso, né? Aqui sim. a pessoa quer entender as dores, é. quer entender o desafio. É conexão. É isso a que conexão, eu falo, é. Geiger. É, a gente precisa gerar conexão. Se a gente não gera conexão com o público, não, não existe. Você simplesmente joga um monte de informação, né? Então, a hora que você vem é, com um, um porta-voz oficial que simplesmente vai jogar o que tem de bom na empresa dele. Aquilo ele não vende porque não gerou conexão com o público. Porque a gente fala, isso eu falo muito nas palestras, minha palestra é voltada para isso. A gente fala com seres humanos o tempo todo, uhum. na nossa vida inteira. Então, dentro da empresa, fora da empresa, você está falando com seres humanos. Você precisa se conectar com outro ser humano. Se você não se conecta, não tem comunicação. É, eu ia perguntar uma coisa, porque você tem uma experiência muito bacana de TV. Eu vejo uma tentativa na TV aberta de tentar criar essa conexão que é diferente aqui no YouTube. Por exemplo, tem uma galera, galera no chat. Vou tirar uma onda aqui com com os calabreso aqui, ó. Deixa uma, uma belinha aqui no chat. Vamos ver quem está prestando atenção. Põe uma belinha aqui no chat aqui, ó. Vamos ver se vai flodar na TV, agora eu vejo, por exemplo, as mensagens que o pessoal manda. Já Aí tem, faz um, tempo. tem um que QR... não, tem um tempo, é. mas assim, não é a mesma. Aí depois eu descobri não, não aqui não é mesma off, que é as mesmas pessoas que <laughs> acabam indo lá e botando sempre as mensagens para aparecer no. Porque não no é jornal. a mesma coisa. E principalmente, é, depois da, da pandemia, as pessoas ficaram reclusas, usando muito é, o meio eletrônico e tal. É, as pessoas necessitam de conexão cada vez mais. E não só uma conexão. É, pelo, pela, pela internet e tal conexão com pessoas entendeu essa é a necessidade que se tem hoje de conectar com pessoas independentemente do meio que você usa e, e a tv infelizmente ainda tem uma dificuldade muito grande de gerar essa conexão gera em alguns em algumas situações uhum. né por exemplo quando você vai fazer uma reportagem você começa a reportagem com um personagem a ali gera uma conexão com o público mas essa conexão do, da pessoa querer participar é, isso ainda é muito difícil pra TV. E a internet faz isso com o pé nas costas. É, né? também, na, fazer... na TV também tem muitas vezes uma. É, óbvio, com todo o cuidado que existe, é. é uma representação de uma pessoa. Sim. Não tem muita sim. opinião, também tem coisas. Então, assim, é natural. Por que, que as pessoas também na, na internet vai se criando com o tempo? Alguns numa velocidade maior ou menor, mas, por exemplo, duvido que alguém viu lá o vídeo do, do Gois lá do Fake Nery A primeira vez achou graça. Você não acha graça. Sim. Você fala, meu, o que é isso aqui? Aham. Uhum. Aí alguém comenta. Aí você fala, pô, pode Isso aqui é ver. engraçado. Isso aí você fica fica a terceira legal. vez. Depois de três meses que acompanha a pessoa, você fala, já sabe de onde vem a piada. É. Então é. começa a ser uma, um outro sentido pro negócio, né? Aí Mas, você fala, é. pô, esse cara é demais. Mas porque gerou conexão. Exato, exato. É isso aí. É que, é, as interações tinham... Esse é o, por... grande, é o grande esquema, é o grande pulo. É, não, eu ia falar de, de, de interações clássicas, é votação de Big Brother, uhum. ou lembra aquele você decide? Você decide, um né? é mais, em você jogos que era. É um, um grande marco, assim, Sim, né? Sim, o pessoal interagia e decidia o final. E uma do... época que isso aqui, que celular e internet não, era uma existe. coisa muito esperança difícil. Pô. É. Sim, criança de esperança, é, mas te, lembra do, daquele jogo Hugo? Hugo lembra, o pessoal PMT, ligava mano. pelo é. telefone. Hugo era bravo. Eu falava, nossa, que bruxaria é essa, meu? Os caras colocaram mó. Só pra <laughs> fazer tempo. uma crítica aqui, vocês falaram que é arcade. Eu falei uma crítica aqui, porque eu não acredito que até hoje, 2023, com tanta tecnologia que a gente tem, os caras dando inventaram tipo, aparece o arcade. Você tá vendo um negocinho, o arcade. Você não pode apertar e ir pro lugar é, ainda. Como acha. é que pode um negócio desse, cara? O que ele acha? Um absurdo. Como, Como é assim pode, você cara? tá falando? não entendi hoje. Mas você tá na a live. Essa live aqui, aparece o arcade. Aí eu tô aqui vendo solar. Como que eu não posso apertar a tela aqui, onde está o QR Code, ah, ir para o lugar? Sem, sem ter que ir para apontar. Ou é. Tudo lá. é, tipo, é se eu aqui, no YouTube, no YouTube, a eu não apontar tá... isso aqui, entendeu? Não, e é legal que você tá falando, porque a gente fala, povo, olha aqui no QR Code da tela, só que às vezes o link também tá na descrição. Então, sim, quem sim. tem cultura já do YouTube, é. já tá vai para o link é. na descrição, mas quem não tem é verdade. Esse é um bom ponto, hein, ó. É. Vamos. Vai ficar aí para lição de casa com o nosso time de tecnologia é, hein, Até véio? daria para fazer. Daí, ó. Mas o ponto é: aí, tipo, sem jogar a pessoa para um outro é, portal e também isso ainda é um pouco tabu. Tem gente, por exemplo, eu tô na. É, é que o YouTube não vai querer falar assim: ó, oh, você vai para outro lugar, eu, né? você tá parado. Apesar aqui, assim, de, de ter um consumo tradicional no dia a dia de outras coisas, eu sempre estava mais à frente de consumir a internet. Uhum. Então, por exemplo, eu tenho um canal criado no YouTube que eu nunca usei, nunca postei um vídeo, mas eu criei o canal em 2009. Muito, muito lá atrás. Muito tempo uhum. atrás. Eu né? comecei a acompanhar, eu lembro, o Play Hard na Twitch é, que é o que eu mais sigo mais tempo lá. Tava, já tá com seis anos e meio. Então, foi um dos primeiros meses da Twitch. Então, para mim foi muito natural ver coisa assim, mas hoje, então, hoje eu consigo ter uma, uma visão de, de que tem gente que só consome Twitch. Uhum. Tem gente que só consome YouTube. Tem gente que só vê corte. Uhum. Tem gente que só vê live. Tem gente que só vê shorts. As uhum. pessoas estão é. cada vez mais segmentadas mesmo. E, e as pessoas muitas vezes não conseguem entender. Mas como que assim? Como assim esse canal aí dá certo? Porque e o público que... não vai de um é, lugar para o outro, é, cara? Não adianta, né? Não adianta. Isso é interessante. Isso é, é legal <coughs> é você é pode comentar isso, Sérgio, porque olha só que interessante. Você já tinha todo um legado, e ainda mantém esse legado ali né? no, no campo da astronomia. Consciência Sem Fim te abriu uma possibilidade de falar com outros tantos ah, tipos sim, de assuntos hein? e como que você vê essa linha editorial é, é, para isso é, dá, um, dá um pelo menos um fôlego para não ter que ficar falando só de planeta ah, dá, espaço. É, então, é. é foi até um, um medo que o pessoal teve no começo né que no começo aí, muita gente veio do, do Space Day né uhum. o pessoal pensava que ia ser só ia trazer gente da astronomia Entendeu? Uhum. Até que eu okay, queria, eu tô brincando. <laughs> Até que só vem Mas, é, não. Mas aí quando. Aí tinha, às vezes, teve semana que via três caras da astronomia, sem assim, três pessoas da astronomia. O pessoal, pô, só vai ter astronomia aí. Aí depois eu não trouxe, pô, agora não traz mais ninguém da astronomia. Ah, agora. Um o negócio que estão sempre reclamando, né? Reclamar, é. tem que reclamar. Mas é. Adoro, Mas é... é legal demais, cara. Porque dá a possibilidade de você conversar com, com, com uma turma diferente. E o mais legal é conversar. E no Ciência Sem Fim, eu tentei, ou tento pelo menos ainda, fazer um negócio diferente que eu tento ter uma interação maior do público, cara. Uhum. Entendeu? Então eu gosto de ir eles interferindo, eles fazendo pergunta no meio e tal. Então eu uso muito isso. Que lá no começo do. Tipo a live do Sol. Hã? Tem várias, várias perguntas isso, sobre o pessoal, é. Isso aí, é. Fa faço tema ah, e aí é. o pessoal pergunta sobre aquilo tal. E aí é legal que eles vão ajudando a fazer também. Então, isso eu acho eu acho muito interessante. Que foi uma ideia. Lá no começo, quando eu conversei com o Igor, uh -huh. com o Monark, até com você, lembra, né? Lembra. Eu falei, pô, pessoal, eu queria fazer um negócio meio diferente. Uhum. Porque o Flow, ele fazia só aquelas perguntinhas no final. Eu falei, não, cara, eu queria fazer, porque Do fazendo é, live. Eu sei que o que pega é a conexão. É isso aí. É a interação com o público, é cara. Isso aí. É isso que a galera gosta. A galera gosta de fazer parte do negócio. E aí cria uns memes, que é, as piadas internas do de cada, programa. de cada programa. E isso é. é muito legal. Igual lá no meu é o, é o, é o Mundial do Palmeiras. Bom. Entendeu? Ah, lançou o James Webb. E aí, o James Way vai achar o Mundial do Palmeiras? Aí qualquer. Cara, qualquer. Se, ali... se ele conseguir botar no tempo, ele vai. Ah, <laughs> nossa, não vai. Aí qualquer tema, cara, qualquer tema que tem, tipo o Mundial do Palmeiras, tá sempre lá, entendeu? Então tem o, o Juca, né? Que é o ET de Varginha. Uh -huh. Ele tem um nome, ele chama Juca. Uh -huh. né? Aí o cara me mandou um julga com a camisa do Palmeiras <laughs> sabe por quê, né? que ele fica viajando pelo universo atrás do mundial do Palmeiras, <laughs> mas não encontrou até agora então cria, isso é muito legal, essa co... esse tipo de conexão que você faz, e quando comer igual aquele no que com certeza tem as piadas internas, tem algumas coisinhas que da a galera. Salve, que... galera do RH, lá legal. no Games é, tem é, também, então hum. isso o é Conexões que é, muito legal. é gravado né? Eu é é tenho certeza, ter mas certeza é, que a galera também. Eu faço tem questão isso. de estar no, no chat. Isso. Enquanto o programa está no ar, eu tô ali. É, é gravado por uma opção minha porque como eu dou palestra, estou sempre viajando e tal, aí a agenda fica um pouco mais solta, né? A gente grava... A galera da cenografia, Ju, poder... agradece, né? Agradece é perto, muito. É... Na Flow House, talvez a gente faça novas coisas ali também. É, é, a gente ah, vai, achar, ah, vai possibilitar a Flow House, então. ali, algumas coisinhas. Do, mas mas tudo... essa conexão aí, cara, então eu só para terminar é esse claro. lance aí de, de fazer pergunta durante e tal... Foi um negócio que eu tentei fazer ali e parece que tá, tá, tá indo aí. O pessoal gosta é pra caramba. É muito bom, é muito entendeu? bom. Uma coisa que eu queria perguntar, assim, aproveitando também, falando sobre, um pouco sobre o trabalho, né? É, porque na internet ninguém se aposentou ainda, né? Hum. Sim. Então tá todo mundo descobrindo. E a gente tá num ecossistema né, que tá tentando descobrir junto com a gente. Então a gente, o game se descobre uma coisa, aí passa pro ciência, o ciência passa uma coisa, vai passa pro news. Então a gente vai aprendendo um com o outro, acho que isso é muito rico. Mas, é, independente dos negócios, a gente tem configurações diferentes, cada um. Sim. Então, por exemplo, o Serjão tem um sócio há muito tempo lá com o Space Today. Você tem uma, um empresário, uma empresária, né? Uhum. O David Jones tem um pouco de um misto, já tem um time, uhum. é sócio em algumas coisas e host em outras. Então, assim, é, é um misto cada um descobrindo uma, uma frente como que vai é como que vai tocar o como seu negócio? que isso foi para vocês descobrir assim, essas configurações e pô isso aqui tem que mudar isso que tem que ajustar e fazendo uh, essas evoluções né para encontrar um balanço para mim ainda é um ajuste né como eu estou mais novata aqui na internet para mim ainda é um ajuste é, o fato de, de eu migrar de carreira do jeito que eu migrei então eu entrei passei a ser dona da minha empresa passei a tocar os negócios da forma como eu queria é, isso para mim foi um grande aprendizado e teve que ser um aprendizado rápido porque eu não tive muito tempo também para planejar e tudo mais eu tive ali praticamente o que um ano um ano e meio para pôr o um negócio para rodar e para funcionar isso tanto palestra quanto entrou o podcast uhum. eu falei vamos é uma ideia que eu tive lá quando eu estava na TV ainda a ideia do, do podcast eu tive quando eu estava lá na TV ainda e... Pô, eu quero fazer um podcast falando sobre pessoas. Então, eu tinha uma ideia e tal, não sei o que. Apresentei na época, mas, enfim, por uma série de questões internas, é, não deu certo. E aí, quando vocês chegaram, né? Com, com o Flow, o projeto do Flow News e tal. Eu falei, olha, eu tenho esse projeto. Aí entra o que o que você estava falando agora há pouco. Sobre a questão de você fazer o que você gosta. Você tem, você tem que fazer também o que você gosta. Quando eu comecei a repensar o projeto, falei, cara, eu tô com um projeto de TV. Eu tô com um projeto de podcast de TV. Uhum. Né? E eu tenho que fazer uma coisa que eu gosto. E aí entrou o Raul, que é o head lá do Flow News, falou, pô, você gosta de viagem, você já viajou a vida inteira e tal, por que você que não, não entra na temática de viagem? Eu juntei as duas coisas. Falei, pô, viagem... Mas eu não vou fazer um programa de dicas de viagem. Uhum, nada contra. Mas não é, não é o meu, meu perfil. Eu quero fazer um programa sobre histórias de vida em viagem. Eu quero ouvir as pessoas né? sobre histórias de vida. Porque várias pessoas já foram para os Estados Unidos, várias pessoas já foram para Amsterdã. Mas cada uma com um olhar diferente, fazendo uma coisa diferente, aconteceu uma história diferente. E é isso que eu quero trazer. Porque independentemente de onde a gente está. É, das nossas origens, da nossa vivência, a gente se conecta em algum momento como seres humanos. Então, foi isso que eu quis trazer para o Conexões. Ele é um projeto vivo ainda. Uhum. Então, eu percebo, até hoje eu percebo o tipo de entrevistado que vai mais, o tipo de entrevistado que vai menos. O próprio quadro, que é o embarque surpresa. Uhum. É, às vezes, tem gente que entra mais, embarca mais, tem gente que embarca menos. É, então, tudo isso eu, eu acompanho, assim, até a audiência se uhum. cai mais, se segura mais, né? Uhum. É, mas eu acho que é um processo vivo, assim, pra é. mim ainda é um processo vivo. E você já, você já trouxe uns bons testes aí, a, botou a prova os estúdios, porque você teve uma externa internacional, vocês foram foi, pra Curaçao, né? Pra Curaçao, foi o um projeto de Curaçao. Então, e e mais, temos e levaram, novos, levaram novos projetos aí para 2024. Levaram o watch, ainda. né? Aham, então, uh -huh, é, levaram o Otis. Levaram o um te né? É. É? Então, você, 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 tem que cuidar do programa e do Otis, não, brincadeira. É, o Otis é, é maravilhoso. Mudou, né? Maravilhoso. É. Mas é, aquele projeto foi um projeto, assim, que pra gente foi. Foi super diferente. Imagina você viajar quando você tá em TV, você tem uma, uma estrutura que você leva assim uma equipe gigantesca hum. junto, Exato. né? E ali fomos eu e a Bia, uhum. que era a nossa produtora. Eu tive uma experiência é, assim na quando eu tava na CNN, que eu fiz uma viagem de acompanhamento de, de presidencial, né? Uma viagem presidencial, a gente foi acompanhar como vídeo repórter. Então, fomos eu e uma colega também, como vídeo repórter. E é isso, cara. A equipe que você tem é isso. Então, você tem um celular, não era câmera, era celular, com um suporte, o um microfone e vai cobrir o presidente. Uhum. E tinha que cobrir o presidente. E junto com o presidente, tinha que cobrir um evento, que era a Expo, foi para os Emirados Árabes, era a Expo Dubai, que era um evento gigantesco, o um mundo inteiro reunido. Aí teve a, a Air Show, a Dubai Air Show. É um outro baita evento de aviação gigantesco, né? Você sabe disso? Uhum. O Sérgio? E, e a gente tinha que cobrir tudo ao mesmo tempo, como vídeo repórter. Então aquilo ali foi uma experiência. Louca. E fora que você estava confuso, a gente estava confuso horário Sim, já. totalmente diferente. Então, enquanto a gente estava trabalhando, o pessoal que estava dormindo, a gente precisando de ajuda técnica, não tinha o pessoal acordado naquele horário. Aí, quando o pessoal acordava, a gente já estava exalta, que tinha trabalhado o dia inteiro. Aí, eles queriam demanda de trabalho, aí você tinha que fechar texto. Não, mas isso não ficou bom, grava não sei o quê, grava a passagem de novo. Fala, não dá, a gente tá aqui em país que você não pode chegar na rua e sair com o microfone gravando. Você tem que ter a autorização do príncipe. Exato, é verdade. <laughs> <laughs> a grava da sacada do hotel. Eu tinha que pedir autorização para o gerente do hotel para ver se podia gravar da sacada, porque não podia mostrar a cidade. Então, era um monte de, de questões ali que a gente teve que lidar. E o nosso projeto foi assim: vamos fazer. Então, chegamos eu e a Bia, a gente ia com mais um colega, uhum. que aí, por uma questão de vacina, de vacinação. Uhum. O, o oh, querido man. Harry. Sorry, Harry. Uh, não conseguiu. Não conseguiu embarcar na hora. A gente tá lá no guichê para embarcar. E aí falou, oh, você não pode. Que febre te... amarela? Febre amarela. É. É, o que tem ele tomou que com três dias né? de antecedência. É. Tinha que ter tomado com dez dias. Dez dias, é isso. Tem país que não aceita de jeito E nenhum. ele estava com todos os equipamentos. O bom é que agora é vitalício, pelo menos, viu, agora pessoal? Agora é. Febre amarela, se você vacinou, não importa se você faz é, mais é. de dez anos, Ufa. continua valendo. É vitalício. Ah, é, porque tinha que renovar cada dez anos. Antes né? Tinha que renovar. Meu Deus, né? E, e aí o Harry com todos os equipamentos, cara. Todos, arrumadinhos, na mala, tudo lá. A gente olhou para um pra cara do outro, e agora? Eu e a Bia abrindo as nossas bagagens no aeroporto de Guarulhos. Tudo abrindo todas as Puxando bagagens no chão. Do tirando cara. os equipamentos. E o Harry falava: leva isso, leva isso. Não, isso aqui pode deixar isso. Cara, foi uma loucura, assim. E a gente foi, né? E fez. E é, isso é que é legal. É. Você vai e faz. É, faz, vamos pensar, vamos, vamos programar e tal. Foi uma experiência incrível, incrível. E isso é legal, porque é, é bacana você ir com uma baita de uma estrutura? É, mas é tudo muito. Quadradinho, muito certinho, muito previsto. Agora, quando você vai no imprevisto, assim, lida com os imprevistos, né? É. Por mais que você tenha. A gente tinha um cronograma, a gente tinha todo o esquema para fazer, as pessoas que a gente queria e tal. Mas quando você lida com o imprevisto, é maravilhoso. Com certeza. E o negócio é que você vai e faz. Às vezes o imprevisto vira o <coughs> um assunto. Vira, né? vira, o, vira o, o principal. A é dois que vira um assunto. E tem uma coisa que eu acho que você vai ainda notar mais, que é a diferença principal da internet. Uhum. que é em geral quando você é uma mídia tradicional é você gostando ou não gostando tanto do que está fazendo a pessoa te manda para lá sim você é escalada para ir para algum lugar muitas vezes e na internet isso não tem muito não então por exemplo quando a gente vai com o Flow Games para Los Angeles é, até dois dias antes a gente não tinha patrocínio uhum. né? então várias outros concorrentes ou coexistentes, que a gente chama, era né? porque uhum. tem espaço para todo mundo. Isso aí. Já tinham seus patrocinadores, já estavam com eventos marcados, etc. Eles estavam cobrindo o que eles iam cobrir lá de Los Angeles. Só que eles estavam indo para lá, querendo e pagando do bolso até se fosse necessário. Que era então, importante, né? Era óbvio que a, a qualidade que vai sair. São pessoas estão lá vivendo, respirando, falando que que animal que a gente tá aqui acompanhando o, o, eclipse, o é, eclipse. É isso. Versos o cara tá lá assim, putz, me mandaram para é cobrir o eclipse, é isso, cara. É isso. É. Que é eclipse, Você falou né? tudo. É, o cara, Você exato, o cara tá lá, narrador de eclipse, cara, né? Não, Não, isso aí é que, que... eu falei, eu brincava que eu pensava assim, imagina a redação do jornal, Elon Musk lançou o um foguete. Ah... Quem que vai escrever? Ah, escreve aí, fulano. Aí, caiu no colo. Aí. Cara, quem que, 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 que é Elon Musk, cara? Que é, foguete que ele lançou? O que é, é especial? É, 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 Mas quando você vai com... Convont... Fazendo o que você gosta, é outra pegada. Eu lembro que enquanto não chegou o, o nosso querido... Ele tá aí? O Otis? Não, na outra casa. É. Tá na, ah, tá na casa quando, enquanto o Otis não chegou, porque ele foi alguns dias depois, com, os, com o restante dos equipamentos e ajudar a gente a montar e tal, eu e a Bia, a gente já estava montando. Aí eles queriam pôr a gente numa outra casa ainda, que tinha um visual. A hora que a gente olhou a casa que a gente estava, cara, você via aquele mar azul atrás. ou não, vai ser aqui. E era muito mais fácil. Então a gente já montando de madrugada, acordava cedo, não sei o quê, montando as coisas, porque... Você gosta do que você faz, entendeu? É. Você está ali com vontade. Não é aquela coisa de putz, e agora. Você sempre tem duas, pelo menos duas formas de olhar para as coisas, né? É, porque problema sempre vai ter, é, enfim, mudança sempre vai ter. Ou você olha, eu falo sempre assim, ou você olha com aquela visão do da, da Iena, né? Oh, vida. Oh, é Deus, é ah, vida. É. Ah, né? Droop, é o drupe, o é. drupe. Lembra? É. Ou então você olha e fala, bom, eu tenho isso. O que, que eu posso fazer agora para resolver? Né? Ah. É, o que que tá na minha mão para resolver porque o externo sempre vai ter então assim o que que tá na minha mão para resolver e aí você vai e resolve da forma que dá e dá certo é, é legal Vamos dar uma olhada no emblema do dia aqui a gente vai mandar as perguntas mais capciosas para o final para galera poder <laughs> criticar junto com a gente cara ah. <laughs> O Morgan fez Borg, essa. É o é isso. O é o um ninja aqui. Porra, Morgan. Porra, Olha, O que louco, você tá na regada do. da. da pizza. Ó, esse macacão. E, isso é muito legal ver a evolução. E aí, assim, artistas, entendam, artistas digitais, né? É, o nosso artista não é um artista digital. Ele é, é um artista. Porque é um ele... artista de carne e osso. <laughs> Todo mundo que criar algo é um artista, né? Mas Dorei. quando a gente tava aqui no, no Critique. <laughs> De novo, dois anos e meio para se validar, começando da base, pagando para existir durante muito tempo. Então, assim, é, é super legal. A gente tem artista no flow ainda, por isso que eu concordo com o Dave. Os grandes que já tem já gastam com isso, vão continuar, porque pra eles é rico, é. Te gera, agrega novas coisas. A gente colocou a missão aqui de manter os nossos emblemas com o Borga, que é o nosso produtor. E falou assim: Borga, chega aqui, eu tem um negócio que chama Mid Journey. E aí a gente fez alguns no começo tal. Aí começou a testar. Aí os primeiros ficaram muito ruins, aí depois foi melhorando. Aí o Borga não sabia fazer os prompts corretos, porque ele colocava assim: ah, vai vir alguém que é dar música. Põe lá, música, cantor. É, Aparecia é. algo né, é. com as nossas características, mas não ficava bom. Olha lá, Borga. Todo, Ninja, todo mundo feliz com o negócio. Ninja, oh, oh, bonito, yeah. Engenheiro de prompt, hein? Engenheiro de prompt, cara. É a nova de profissão de prompt, que tem. Sensacional. É. Pô, eu adorei o Serjão ali. no. no, <laughs> no <meio. risos> Serjão tá comandando tá ali, né? Já ainda é, no, ele no eu, ali tá magrinho, já. Entendeu? comandando do, a patrulha. É, com, coube no, no, no macacão. Ah. No <laughs> Só faltou a bandeirinha do Brasil no macacão. Né? <laughs> Meu marido é extremamente fã do Serjão. É, vale. cara, Quem ele, não é? Cara, ele é fã, fã. Seu marido é que tem telescópio e tudo, né? É, e ele é da ciência. Ele fez um podcast mais é... profundo e aí ele, ele fala coisa de ciência. ele fala assim manda um abraço pro Sérgio fala que eu sou fã dele eu estou salve mandando salvei pra aqui. ele é <laughs> como é que pra resgatar entra lá é nv99.com.br clica em resgatar Barra. resgatar é de graça nas primeiras 24 horas o código é galera da casa Galera, galera da Casa. Da casa. Galera galera sabe, da casa. A legal. capacidade da galera também de digitar o código errado é impressionante. Não <laughs> veio reclamar depois de digitar o código errado. Galera da Casa não tem erro, né? Isso às vezes é, é um nome... Com jeito, a galera. <laughs> Com <Cugeta. risos> <Esse> aviso. <laughs> Vocês eu as, aviso. Uh... Vocês estão vendo, obviamente, toda essa movimentação que a gente está passando nos estúdios. A gente Sim. veio, para quem está mais tempo, a gente viu toda a profissionalização. Quando eu e o Geiger chegamos, eu tinha 14 funcionários, né? O Sérgio já começando... Não, não estava ainda. Ainda não estava, começando as ideias de talvez, aí dava, chegou... Já tinha vindo, né? Já tinha vindo duas vezes, Já tinha vindo, com certeza. E agora chegou agora, nessa nova fase já de expansão de verticais. Isso aí. Agora a gente tem uma nova fase aí que essas verticais já têm aí seus líderes e a gente tem uma passagem de bastão aqui com o Geiger, com a nova CEO. Como vocês veem aí? estomando o corpo, né? Um hub de criação de conteúdo, né? Porque a gente não fala mais só de podcast. Tem é diversos aí. outros conteúdos em todos os canais. Tem vezes né? que eu tenho dificuldade Como é que eu chamo? O, o Conexões, ele é um... Pod... Não, cara, ele não é um podcast. Ele é um programa. É, é um programa. É, ele é eu, um não programa. Chamo... eu não chamo mais nada não de chamo podcast. Mais nada. Eu chamo... Não, eu chamo tudo de programa. <laughs> ah, tudo. então. É isso, cara. Porque é um programa. Não, vem fazer um podcast. Não, não é um podcast. Ele é um programa. Tem cenário, tem... É muito legal. Então, não. eu vejo com excelentes olhos, né? Excelentes olhos. Porque é, ao longo da minha trajetória né, trabalhando em grandes empresas, eu já vi de tudo. É, demissões, demissões em massa, demissões menores, venda de emissora. Eu já passei por tudo isso. Venda de duas emissoras, é mesmo, é mesmo. É, regionalização de emissora, aí muda toda a linguagem visual. Cara, eu já passei de tudo aí. E, e aí você tá numa, numa empresa em que você vê que está crescendo e que a, a, as chances são enormes e que as oportunidades. É maravilhoso, eu acho. Mas Principalmente as oportunidades de fazer coisas diferentes. É. né? De fazer. de criar. Eu acho isso que o é principal muito bom de criar. É encontrar o caminho é, de sustentação. Isso aí. Enquanto a gente faz o que gosta. Uhum. O maior resumo que eu tento fazer é isso, porque assim, óbvio a gente tem problemas. A gente tem problemas no, no games. A gente tem problemas no news. A gente tem problemas no ciência. Cada um tem um hum. problema até porque são coisas diferentes, são pessoas, né? No final. Sim, são pessoas. Então, mas eu acho que o que a gente, é, não falta aqui é o espírito de estar. Tá. Como é que a gente vai ajustando? É tipo as pessoas estão honestamente pensando em como fazer dar certo e não tipo, ah, olha, a pessoa tá ali, porque assim, cada um corre junto, né? É uma equipe é leve, é? pelo menos é. a, a equipe do, do News é muito leve. É muito leve. É. Uhum. Sabe? Você chega lá e fala, cara, o clima é leve, tá é todo legal. mundo pensando uhum. junto, todo mundo criando junto, a gente tem um grupo ali, e que tal esse? Não sei o quê, o que, que você acha? É muito legal, eu e acho é, incrível. Assim, eu. Na, na faculdade de administração, a gente aprende que a primeira função do administrador é resolver o problema. O resto uhum. é outra coisa. <laughs> Porque sempre vai ter, né? Sempre. É, e a gente tem que sempre resolver das melhores maneiras. E eu fiquei muito tempo. Muitos anos sem ter que resolver muitos problemas, porque eu fazia tudo sozinho, né não, não tinha muitos problemas, isso é que é verdade, é, e ficava lá e tal. E aí quando é, aconteceu né do, de, eu, de eu resolver pro, falar para o Igor para a gente fazer o Flow Sports Clube, eu já detectava um problema no Flow de cara, que era a questão do convidado. Eu sempre tive isso na minha cabeça, porque eu nunca trabalhei com convidado, era só... Eu fazia não, as minhas paradas lá. É, e eu, eu, eu ficava pensando né, no, no flow e falava assim: cara, e, e quando acabou os convidados? Tá <laughs> <laughs> o, <flow, risos> o flow, flow. Ah, não, sim. Não, não, Não vai ter esse problema, porque abrange qualquer coisa, então qualquer um vale. É. Pro futebol. E pros é. astrônomos? Não não, os... não. Então assim desde que, eu, os de, desde que eu comecei o Esporte Clube Eu já pensava em o que, que a gente vai Isso aqui, eu, eu, eu tenho uma coisa que eu falo há muitos anos também Que é assim, na internet a única constante É a mudança Faz. Então assim, é, eu, tanto que Esse negócio de convidar no Esporte Clube durou alguns meses só E hoje, por exemplo A gente é, Semana passada a gente não teve nenhum convidado Foi na melhor semana do ano pro Esporte Clube Sabe? Sem convidar nenhum. Então, o que a gente fez? A gente reduziu o número de convidados, criamos nossos programas próprios. A gente tem diversos tipos de programa que a gente faz no Flow sports Clube. E os convidados que a gente traz é porque a gente acha que tem a relevância pro que a gente está falando. Por exemplo, hoje a gente falou com o presidente do Atlético Mineiro. Uhum. Em questão de audiência, não é algo absurdo, não é algo muito gigante. Só que eu, eu, eu tenho uma meta no Flow Sport Clube de falar com todos os presidentes de todos os clubes do Brasil. Porque eu acho uhum. que é. A... Matheus mas ficou. Porque <laughs> no, esses caras não costumam falar. Quando eles falam, normalmente são bombardeados pelos jornalistas e ficam sempre na defensiva. Nunca tem uma conversa aberta com essa galera. Então eu, eu queria muito falar. A gente já falou com alguns, então eu acho muito bom é, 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 isso que a gente tá fazendo. Então a gente tenta, tipo assim, hoje a gente bota um convidado por semana. Sabe, no máximo E a e, e agenda cheia, sabe Só que a gente botou um convidado pra semana a Não sei que Obviamente no futebol tem a questão de oportunidade tipo, Ah, jogador Sim. tal pode hoje Então vamos fazer hoje é. Então concentrado, porque... as vezes, as vezes Não, não, é. O jogador é muito difícil conseguir o Jogador é. ativo é, é muito é. difícil é. conseguir Então se tem uma oportunidade A gente dá um jeito de Eu falar lesionar. com o jogador <laughs> é. Já foram muitos lesionados Realmente então, ajuda ó. pra eles irem Porque eles estão mais tranquilos Mas normalmente são os clubes que bloqueiam, né é. Porque os clubes Ah, eles têm medo de que Vá dar repercussão negativa e tal, normal E aí quando a gente veio fazer o Flow Games o Flow Games era o, o, outra parada porque é, quando eu, eu pensei no Flow Games, eu falei, cara, eu, eu, eu já tinha tudo na minha cabeça. Eu tinha exatamente o que, que a gente tinha que fazer, como tinha que fazer. Eu, eu tinha tudo já. Porque era algo que é, eu, não, eu, eu queria fazer, mas fazer era impossível. Então, eu guardei isso comigo. Ah, deixa lá. Hoje são 30 pessoas. Hoje são 30 pessoas. Então, quando a gente chegou ao Flow Games, nossa. eu falei, cara, vamos fazer assim, assim, assim. E convidado vai ser secundário também. No Flow Games, convidado é uma coisa secundária. Uhum. Normalmente, a gente passa semana, semana sem ter nenhum convidado, sabe? Porque a gente tem o nosso programa, a gente tem a nossa grade, a gente cobre os eventos, a gente faz tudo. E, e, e eu, né? É... Porque eu... eu... Eu sou apresentador do Flow Games, mas eu também sou dono do Flow Games. Eu também sou é, o diretor criativo do Flow Games, é. né? Então meio que tudo passa por mim, né? A gente tem os grupos, e aí é a social media, é os vídeos que a gente grava, são as equipes que a gente gerencia. Então, e isso é uma experiência que eu não nunca tive, né? Eu nunca gerenciei ninguém. Eu, eu, eu gerenciava é. eu. O bom é ser sócio, mas não tá na de administração. É, eu, eu, né? E os meus <laughs> editores, assim, tudo bem, eu gerenciava eles, mas era demais, era uma coisa mais simples porque eu dei muita sorte com os editores porque eles são ótimos não no trabalho nenhum. Mas com, trabalhando com 30 pessoas é diferente, né? E não, não só isso, porque é, é, a gente tem uma... Até acertar os processos, tem muitos processos no Flow Games para tudo ocorrer do jeito que tem que ocorrer. É. E eu sempre fiz tudo no improviso, né? Só que o jeito que eu funciono não é o jeito que as outras pessoas funcionam. Então, a gente uhum. tem que fazer uma maneira que que funcione como uma máquina e hoje o, ba o bagulho funciona como uma máquina, sabe? Então assim, todos os programas da semana eu decido, eu ainda até hoje porque tem a coisa que é, é complicada, que é difícil tirar e, e eles não, não, não deixam sair de mim também é isso que é thumbnail e título. Eu ainda faço todas as thumbnails todos os títulos de Caramba, todos os programas. Já entra com a inteligência de para ver se pega melhor. Não, não. É, o, não os nossos é, o, os nossos designers fazem o, o mais. Eu que dou, entendeu? A tipo, frase, o que vai ser o título exatamente. hoje? Vai ser esse? Vai estar escrito isso? A imagem vai ser aquela? Porque eu entendo que assim, eu faço isso há muito tempo. Hum. E para acertar isso, que isso é o mais difícil, bicho. É muito difícil. É né? muito difícil isso. E eu, e eu, e eu, eu tentei passar isso. Mas a, as próprias equipes falam, cara, não dá. Ainda tem que ser você fazer isso aí. Porque, infelizmente, o conteúdo não é a parte mais importante para você trazer a audiência. Não é. Para você manter a audiência, o conteúdo é a parte mais importante. Mas é é para você trazer o cara, para cara clicar... Não é. E essa percepção, esse feeling do que, que vai dar certo hoje, agora, sabe? Isso é uma coisa que no, no Flow Games a gente já cansou de mudar a parada, tipo, na hora. Assim, eu tô vindo pra cá acontecer uma coisa que a gente. Ah, não, agora a gente vai ter que mexer para botar aquilo ali. E, então, isso, isso é um trabalho que. É, que é muito, muito, muito difícil <laughs> da pessoa pegar. E assim, a gente que faz conteúdo pra internet há tanto tem um tempo, a gente já pegou. Mas uhum. é, são anos e anos e anos e anos fazendo isso, entende? Então é difícil ser, vou contratar a pessoa agora. Tá que começou agora para fazer isso para mim não dá não dá então ainda passa isso por mim é, a gente eu, eu converso com todo mundo o tempo todo para gente decidir o que a gente vai fazer toda semana né mas tem dado certo cara e assim a gente contratou muita gente porque para fazer o troço rodar não é fácil porque a gente tem o site a gente tem o, o canal no YouTube a gente tem canal de corte a gente tem o nosso TikTok Instagram é. o, o Twitter tem a gente o... produz para outros canais a gente produz para outros canais a gente faz eventos a gente faz é. tipo agora Olha o que aconteceu agora. Agora o, o Fênix e o Mikali, que são dois, além de. de o Mikali cuida do, do portal. Ele é o chefe uhum. do portal. O, o, o Fênix é o gerente. Os dois tiraram férias ao mesmo tempo. Nossa. E. E. Os outros dois apresentadores, que é a Thaís e o Krois, viajaram para ir para a que teve agora. Então, tipo, eu fiquei quase um mês com menos da metade da, da, da equipe que eu precisava para fazer as coisas rodar. Aí assim, eu me descasquei toda aí mas conseguir, sabe? Mas, Sim. mas é, é. Esse foi um grande desafio, foi um dos maiores desafios que a gente teve até agora. Foi é passar essas semanas aí e mantendo a audiência, mantendo a frequência de tudo, conseguindo fazer, sabe? Porque é uma parada de. É, é um projeto muito de, de, de amor de todo mundo que tá trabalhando ali. Os números estão impressionantes, então. aí, Crescendo, já, principal referência, uhum. já, uma das, com certeza aí já é, né? É. A principal portal uhum. de games, assim. <laughs> Tira o chapéu, ó. acho que das verticais é a que tá mais madura, sem dúvida. Né? Fala assim, tá? Não, ainda chega com lá. Ciúme, Não fala não, assim, não que é que verdade, com ciúme. É, é, é. É, é, é. É. Não, mas é só, basta olhar as verticais, né? Games brincando. já lá de trás e foram incluindo grade de conteúdo. Eu acho que diria dos filhinhos mais novos, né? Agora já vem muito bem. O próprio Flow News, é, né? já entrando bem por é último. É que eu sou Flow aí, News né? de carteirinha, entendeu? É. Não, é não, lógico, né? <laughs> A galera, inclusive, Porque vão assim, lá. Deu uma moral, eu... né? Se inscreva no Flow News, <laughs> né? Se inscreva no Flow News, por favor, é gente. Aí. Vai lá. Ativa o sininho. Que nem o Sakani, né? Eu já faço notícia há muito tempo. Né? E eu, é, com, quando eu faço vídeo, eu não tenho tanto tempo para falar o que eu quero. Quando eu falo... No, nos programas que eu não eu definitivamente não chamar de podcast, é. eu falo os programas. Eu tenho tempo para contar uma história. Então a gente transforma as notícias em histórias, uhum. certo? E quando a gente vai contar a história de um jogo de futebol, por exemplo, porque o jogo de futebol tem muitas histórias dentro daquele jogo. Então eu tento contar as histórias do, do, do daquilo que tá acontecendo para fazer uma notícia que em é, em essência é chata. Cara, uma uma empresa comprando a outra é uma notícia chata, cara. <laughs> Principal, e eu, eu tô no programa de videogame, eu não tô no programa corporativo, né? Uhum. Pra, pra galera do corporativo, uma empresa comprando a outra pode ser algo interessante. Pra, pra gente, não, tipo, sei lá, um estúdio demitiu funcionários. Isso não é uma coisa interessante, isso não é uma coisa vendável. Onde é que você vai ajudar que até o dinheiro os caras falando disso, sabe? Uhum. Só que a gente Constrói uma história ali, né? Nós, nós, nós que estamos na mesa, né? Obviamente. E aí, isso também passa muito por quem é que tá apresentando, porque nós somos amigos, nós nos conhecemos, nós temos uma proximidade. A gente tem a química que, porra, casou muito. E, e é claro, a galera do chat também. As coisas que a gente se comunica e tal. Então, a gente transforma aquelas notícias que muitas vezes seriam chatas. Porque não vai ter notícia todo dia de, porra. Ah, anunciar um jogo foda, isso não acontece todo dia, isso acontece, sei lá, duas vezes por ano, sabe? É, é. Então a gente transformar coisas que são triviais e, e até que não não não, não atrai não, não, não a maioria da atenção das pessoas em coisas interessantes, divertidas. Na verdade, minha, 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 minha pegada sempre é deixar o negócio divertido de alguma maneira, entreter quem está assistindo. É algo que eu me orgulho muito da gente ter conseguido fazer, tanto no esporte quanto no de videogame. Isso é difícil pra caramba. Pois é. Isso é difícil pra caramba, né? Mas, mas eu acho, porque assim, eu acho que é um paradigma. Por isso que assim, eu tô tão é, feliz desde o, desde o dia que eu entrei aqui, né? Porque quando você vai fazendo uns pouquinhos e vai ajudando as pessoas, com todos os problemas que a gente passa, é, você vê que não é só pelo trabalho. Então, é natural, por exemplo, eu falo bastante, a gente conversa bastante internamente, né? O lado B, eu mostrando a cozinha para vocês, pessoal. <laughs> é, sempre tem quem vem do, do trabalho, a gente mistura muito trabalho com o artístico. Muito. Uhum. Então, sempre quem, tá, quem tem a visão mais de trabalho é, critica o artístico. É, só que tem que ter um balanço disso. Porque, por exemplo. Quando o Fênix vai fazer um review, que ele fez o um review do Starfield até, depois o Serjão pode comentar um pouco, que ele fez um programa sobre Starfield, né? É, ele jogou 150 horas. Enquanto gerencia o Flow Games. Minha nossa. Prestes a sair de férias, com uma festa. Então ele também pisou um pouco na bola, foi um pouco além do que pisava, Né, senhor Fênix, acabou tá de fazer A festa aí. do Flow Games, ó, guardo é aqui no meu coração. Mas, mas, ó, mas, foi, mas é muito legal, é assim, mas foram 150 horas de jogo para poder falar do negócio. Claro. E essa é a diferença, você pega tipo às vezes um jornalista e fala assim: "Ah, faz um review sobre esse jogo". Ele vai ver os outros o que os outros falaram, talvez jogar uma hora. Pô, ele nem pegou o jogo de verdade. O Sim. jogo fica bom depois de 100 horas às vezes, Porque quando você tem tudo aberto já, consegue viajar. Então, é... não tem volta. Não tem volta. Essa construção de é, respeitar o artístico, que às uhum. vezes toma um pouco mais de tempo e achando o balanço é o caminho mais difícil, pois que ninguém quer fazer. Ninguém quer fazer. Todo mundo quer fazer, mas ninguém quer fazer o que, o que custa. Sim, sim. Fazer bem feito, né? E fala aí, Sergão, do, do jogo, né? Porque você foi fazer a live do jogo. Vamos lá, né? Com Dava lá com a galera. <laughs> foi foi live sensacional. Do nosso Hã? Foi, foi live live nosso ano. Foi a, a gente, maior live do nosso ano. A gente só vai superar isso no, no Game Awards no final do ano. Porque, assim, é, o que acontece? A gente fez os eventos no meio do ano que foram muito bem também. Só que evento né de anúncio, ele não. Ele não tem tração depois, é, né? Faz é. muita visualização na hora. O do Sergião não, tá quase um milhão de visualizações nossa live e foi foi quando me apaixonei pelo Sergião, na verdade, que né? É Porque... Cara, o Sergio é Sergião é, é, é fenômeno. Eu aqui publicamente, o Dava fez um vídeo é lá fenômeno. sobre mim, lá, cara, valeu demais, brigadão. Cara, foi demais, cara. Eu, eu não sou igual, eu falei para eles lá, né, cara? Eu não sou um cara, eu nunca joguei videogame, assim, entendeu? Quando eu era para jogar, o Brasil era aquela negócio de reserva de mercado, aquela porcaria. Uhum, uhum. Aí depois, quando, eu tô, quando veio os jogos legais para jogar, eu tava me ferrando na faculdade, é. <laughs> embarcado e tal. Aí acabou que o videogame não é um negócio que, que faz parte. Aí eu comecei a jogar alguns de espaço. Eu falei uhum. pra eles lá, ah, não menos as Sky, que foi aquela febre, achei uma porcaria, mas depois eles explicaram <laughs> porquê, beleza e tal. Mas o Starfield eu fui lá com ele, cara, é um jogo legal pra caramba, cara. É muito. Eu achei, eu achei assim, olhando, e com tudo que a gente conversou lá, com tudo que ele tem, coisas, coisas muito realistas, né? E depois eu fui ler mais sobre o jogo, cara, a física do jogo... A física do jogo é impressionante. Falam que é, é impressionante. impressionante a parte física mesmo. Se você pousa num planeta a gravidade... Que é um negócio ai. muito complicado de fazer, cara, porque você mexe com simulações ali que são problemas difíceis da gente resolver tecnicamente, entendeu? Um, um exemplo, assim, seria Mário, assim, pra quem tá acompanhando, se você colocar, tipo, um dominó no jogo, assim, colocar as pecinhas do dominó e soltar a primeira... No jogo a física vai fazer exatamente um dominó derrubando o outro até o final. É. Não é tipo, um ah, o cara preparou. O cara preparou aquela sequência para aparecer, não. Naquele momento, se você empilhar ali, você conseguisse pegar um, dois, três soltar, ele faz a mecânica. E tem mapa para tudo, exatamente. em todos os lugares. Não, e aí eu fui ler sobre as órbitas também, cara, porque esse negócio de órbita é um negócio muito difícil, que a gente chama de problema dos N-corpos, N né? É. Ou problema dos três corpos, que é o nome que o pessoal tá mais acostumado a ver. E, e ele respeita a fi, essa física aí perfeitamente, cara. Que isso aí é um negócio muito difícil. Então, você assim, que por trás, pelo menos do Starkfield, tem que todo um cuidado de respeitar tudo. Aí, lógico, vai ter o cara que não gosta daquele pedacinho. Isso aí sempre não, tem. Não né? tem, é, não assim, tem assim, jeito. não tem jeito. jogo que tem vários defeitos, mas esse não é <laughs> o. Não, é, não, mas eu gostei <laughs> do jogo pra caramba. Mas o, o que acontece é que, assim, a gente. O que que a gente fez nessa live, né? A gente pegou e foi. Como a gente já tinha zerado, é, nós três que estávamos lá, a gente já estava com tudo aberto, a gente podia onde a gente quisesse. Aí a gente foi no sistema solar, certo? Aí tem um os planeta. E aí, a gente já tinha zerado, a Terra sofreu, aconteceu um negócio que a Terra se ferrou. E a Terra virou uma bola de areia tipo, secou tudo, até o mar secou e tal, não sei o quê. Aí a gente perguntou pro Sérgio: cara, o que, que tem que acontecer pro planeta ficar assim? Aí o que, que você respondeu? Ah, eu lanço, o, o lance, perde o campo magnético, Isso, perde o campo magnético, núcleo para, ela para de outro, não sei o quê. E aí, quando a gente entra lá, na descrição tá isso que ele falou. Entendeu? Exatamente. A a é é uma missão é muito é legal. Mesmo que foi Helio, na lua, tinha o Hélio 3 isso. O lance do L3, né, cara? Então, porque a, a, os motores das naves funcionam a L3, que é a fusão nuclear. Uhum. Aí na hora que eu vi aquilo, eu falei, cara, então tem que ir na Lua pra minerar, porque é só lá que tem o L3. E aí, então você. Ah, então aí você vai enchendo o, o tanquinho lá de L3. Aquilo você usa de que agora descobriram no nosso manto também, não é? O L3. Não, também, va vazando né? do núcleo. Tá vazando núcleo. Tá vazando, do, vazando núcleo. do núcleo, é, exatamente. Lá no, lá no Ártico. Pode ser que a gente use, tem um pessoal já querendo eu colocar já uma. o uma... um negócio usar. ali. Já vou, é. em vez de ter uma sonda de é. petróleo, mas vamos lá. Mas é legal, cara. Então, esse lance aí, o Starfield, eu achei. Assim, eu, cara, eu falo, falei para pros meninos, fala. Eu não tenho a menor paciência, cara. Eu ficar 150 uhum. horas jogando tem que, tem que manjar muito, cara. Tem que gostar. Tá, muito. É bom, é um jogo da ser então. É. Não, é. assim, é que. O, você esse, jogou quanto já? Eu joguei 60 e poucas horas, isso aí. É. é porque você consegue, assim, você consegue zerar rápido, você consegue zerar lento. É um é. jogo realmente muito. Você tem muita opção pro que você vai fazer. Né? E quando você zera, ele começa, ele tem uma, uma continu, meio que uma continuação no próprio jogo ali e tal. Aí eu zerei a primeira vez, joguei uma segunda, e aí você vai, né? O Fênix ficou doente, ficou viciado, <laughs> amou o jogo e tal. Ele é, ele é, jogou o Fênix ganhou, é, comprou um negócio lá, o É, relógio, comprou o relógio, é, né? As tudo, paradas caramba, e tal. Caramba, empolgou, empolgou. Caraca, isso aí. Que louco. Mas é legal, foi legal pra caramba, cara. Vamos fazer mais então, aí. Vamos é mais. Porque raramente jogo... sai um jogo que, que é, é, Tem tanta né? coisa científica é, preservada, é. sabe? A maioria é mais no, na, no fantasia. Tem muitos jogos espaciais, mas que vai mais pra fantasia, né? Então, eles não, é, é coisa <laughs> eles não ligam de não é, respeitar ué. as coisas pra ser, pra ser divertido, né? É. Isso aí, tudo bem. Mas esse era, foi muito. Quando você joga, assim, leigo jogando, eu tava achando, porra, maneiro, tal... Tá? Quando na, aquela Quando você vai no mapa que tinha o campo gravitacional dos planetas, né? Que Isso. eu nem tinha reparado que você. Tipo assim, o mapa. Você abriu o mapa e lá os planetas. Aí tem as órbitas, né? Só que se você olhasse para um ângulo. Tipo, a, a linha das órbitas tinha uma. uma como é que é o nome disso? É, eles, eles representaram a gravidade como a relatividade mostra, é, né? Que é o tecido legal. do espaço-tempo. Ah, então, já. quando tinha um corpo mais massivo, esse, esse buraco aí, né? Essa deformação ela era maior. Quando tinha um planeta menor, então quando você vira lá, você vê isso e fala, caramba, cara, os caras fizeram um negócio muito foda, uhum. porque tira, eu nunca vi isso em jogo nenhum. E uhum. lá tá, né? Então, é... Com, com todos é. os astros ali deformando. Exato. Um é. É eu assim. acho que em pouco tempo, talvez uns 20 anos aí, a gente consiga até ter um pouco mais de computador para dar conta, né? Mas eu sonho com um jogo que é mais, tipo, um, um GTA, que você tem subjogos lá dentro... De qualquer outra coisa. Então, o GTA, por exemplo, um belo dia você pode virar um astronauta e aí você uhum. partiu pro Starfield. <laughs> entendeu? Pô, é. Sensacional. Já tem um, já tem outra, é possível, mas aí. Imagina juntar base de dados, juntar mecânica, é. então. A gente tá um pouco um pouco aquém em tecnologia <laughs> só, mas já tem as mas outras duas é, juntas. Isso aí é legal demais, cara. E sobre aqui o negócio da, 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 do, do Flow, né, cara? Eu, eu durante. Eu acompanho até porque, se bem que ele meio parou de fazer vídeo, né? Mas eu sempre acompanhei um youtuber americano muito legal, chamado Casey Neistat. Uhum. Não sei se uhum. conhecem é, ele. Uhum. Ele é um cara muito foda e tal. E lá por 2000 acho que 16, cara. Ele resolveu criar no, no, lá em Nova York um, um um hub, não sei se você lembra disso aí, que era o 368. Quando eu vi aquilo lá, eu falei, caramba, cara, esse cara teve, teve o chan da internet. Que o que, que ele fez, na verdade? O que é o Flow hoje, cara. Uhum. Então ia ser um lugar lá, um lugar chamado 368, que era o endereço lá. Acabou que não deu certo dele. um Flow House, né? É, então e aí ia ter a galera dos games, uma galera jogando ali, uma galera que aí de edição dessa parte que ele gostava e um, e um meio que um podcast dele conversando com, com convidados e quantas pessoas. Legal. Que legal. Tudo numa salona gigante e ele ia dividindo, entendeu? Acabou que não deu certo, sei lá por quê. Ele até conta num vídeo lá por que, que não deu certo e tal. Eu acho que era uma ideia fora do tempo, entendeu? Se ele viesse com isso hoje, talvez funcionasse. Mas na época lá que ele queria fazer, ia ser um negócio, cara, muito assim, entendeu? Mas na hora que eu vi aquilo lá, eu falei, cara, a internet o futuro é essa. E eu tive essa ideia. Eu já contei isso aí pro Igor. Eu hum. falei, cara, eu queria fazer um negócio desse com ciência. Quando eu vi o Case fazendo aquilo lá, eu falei, caramba, cara, tinha que fazer um... eu queria fazer um negócio desse com ciência, entendeu? Porque qual que era o lance dele? Ele ia pegar. A, a, uma outra coisa que ele ia ter, uma outra vertical lá. Ele ia pegar pequenos produtores, o cara que não tinha a condição de gravar vídeo, de editar, e ele ia meio que é, nós, esses incubar cara. esses caras. Hum. Exatamente. E aí, esses caras, ele ia incubar quando esses caras crescerem. Ele dava um empurrão, o cara vai embora agora, agora você vai sozinho. E no, no ramo da ciência aqui no Brasil, a gente tem muita gente que faz, entendeu? Conteúdo uhum. científico. Uhum. Só que às vezes a pessoa não tem... Às vezes falta conhecimento, às vezes falta condições mesmo e tal. E quando eu vi o Casey fazendo isso, eu falei, caramba, cara, eu, eu tive vontade de fazer isso. Cheguei assim a um triz de fazer, entendeu? Aí não uhum. deu certo, porque o cara lá que eu ia... Eu ia fazer igualzinho ele fez, eu ia alugar um lugar... E nesse lugar ia colocar todo mundo lá e fazer um negócio maluco, entendeu? Uhum. Só que aí não deu certo que na hora ali o cara pulou fora. E aí passa uns dois anos, vem o flow, né, cara? Uhum. E aí eu falei, cara, esses caras agora eles estão no caminho certo, cara. E aí, quando começa a criar outros programas, outras coisas, e aí concordo plenamente com vocês que não é mais um, um podcast, né? Que são programas, são programas mesmo. Aí. E aí é comentar, e aí você vê, esse negócio que o Dave falou é muito legal. Que é o lance do convidado, né, cara? Então a gente começa meio preso no convidado. Porque o convidado que é, vamos dizer, o, o principal ali. E depois você vai vendo, cara, que talvez não, cara. Talvez você Nem não precisa ter convidado. É... Eu, você faz palavra, um tá programa, uhum. então você responde pergunta, é, você faz uma outra coisa ali e tal. E aí, quando vier um convidado legal, um cara que tem... por trás ele igual essa semana que amanhã nós toma a do Ilha aí. A do Ilha é uma das maiores astrônomas brasileiras, trabalha na maravilhosa, NASA. Maravilhosa. Maravilhosa, sensacional. Maravilhosa. Cara, ela tá vindo pro Brasil, já. não tem como, cara. Venha do William uhum. amanhã, entendeu? Uhum. E aí é esse lance. E isso é muito interessante. Esse caminho aí que tá seguindo aí é legal demais, é, cara. O que eu acho é assim: aí a gente sempre foi muito transparente no Flow. Eu acho que isso ajuda bastante também. Mas assim, até se for comparar com as, é, com as publishers né, de, de games, é, existe uma versão que é uma Microsoft, uma Sony. É, a gente tá mais com a Steam. Então a gente entendeu a, que a liberdade do mundo artístico eu tenho que ser uma plataforma que vai aprendendo ao longo do tempo as melhores condições. Então, para que eu possa fomentar esses criadores que são meio independentes é, e que só que a partir disso vai ter uma, uma liberdade que vai vir deles. Uhum. Então, eu vi, estudei bastante também os casos de os, os rise and fall das networks que tinha a, a máquina uhum. tinha vai... ou então a empresa virou uma coisa mais engessada que quer pautar Todos os criadores, porque tem algumas regras a serem estabelecidas. Então, eu quero adaptar pita pitaco pita o seu horário. Eu quero falar que o horário é melhor para a ciência agora fazer parte, porque é uma grade. Não! E o que a gente faz é muito mais quase que o modelo da Steam. Ó, a gente está aqui desenvolvendo uma parte da tecnologia, a gente está desenvolvendo ainda uma parte de agência, a gente está desenvolvendo agora uma parte de palestrantes. Para que a gente possa ser o serviço para o um ecossistema inteiro. O acabouço, né? Aonde você que vai Eu, cheguei, eu o criador, buscar. cheguei e eu quero fazer vídeo só eu sozinho. Legal, a gente tem um Fala o João Guilherme, que a gente ajuda ele a criar o conteúdo dele. Eu quero fazer um podcast. Legal. São outras responsabilidades, são outros custos, é uma outra equipe, mas dá. Eu quero fazer no teatro. Vamos ver junto como faz isso acontecer. Isso. Então quero acho ir que. É... É. Vamos ver pra coração. É. Vamos embora pra coração. A gente dá um jeito. Por isso que eu acho que quando o criador consegue encontrar o que ele gosta e ele vai tendo só apoio e suporte, o tempo demora, às vezes. Mais tempo ou menos tempo. É, você chegou a falar que né, demorou um, seis anos para chegar no primeiro milhão né, de seguidores ali. Não foi? Eu, Algo assim? É. O day? Foi. É, então, o tempo, ele às vezes, muda. Quando que eu vou verticalizar? Quando que eu vou um conteúdo? Então, tem maturidade no negócio. Mas eu acho que esse modelo, que é o modelo da Steam, inclusive, está fadado a dar certo, porque ele, ele é muito mais amplo ele não é uma coisa impositiva. Ele é uma coisa muito é um mais criativa. Tá uhum. Então, tem dores, tem ajustes a serem feitos. Sempre tem. Mas, quanto mais também aquilo num ecossistema, pô, o Flow Games descobriu como faz bem um portal. Em breve, teremos outros portais. Vocês aí já sabem que tem lá o estudiosflow.com.br. Tá lá um em breve vai chegar. É... E como eu já testei em um lugar, no outro vem já com um monte de aprendizados ah. que eu apanharia sozinho para fazer. Então a gente sabe que são momentos de que cada um tá vivendo, né? Então a gente tem hoje já seis verticais. Cada um tá no momento de isso maturidade. É. Alguns já têm heads, alguns já têm CEOs, a gente tem uma CEO agora no Flores. É, mas isso vai evoluindo com o tempo. E acho que é muito rico ver isso sendo construído, né? Com, com o todo. É, ainda não temos toda a resposta, pessoal? Então a gente está sempre em busca de soluções. Hum. É, Mas isso, uma... isso faz parte, faz do, parte do negócio, faz faz entendeu? Parte, parte. É o processo, entendeu? O processo, é o, filtro, o processo é. é o que é a graça. Se você chega direto no resultado, você não vivenciou o processo, né? Você não aprendeu. Param um, um tempo, assim, também para olhar o que pode ser mais inovador, né? Só a linha editorial. Opa! É. Com certeza. 24 horas por dia. É? 24 horas por dia. Eu vivo esse troço, tanto futebol quanto videogame, faz parte de mim. E por isso que eu consigo fazer. Porque, tipo, é o, é o troço que eu consumo como um entretenimento para mim, mas é um negócio que, que vai. E, e, e assim. É, a gente, por exemplo, a gente tem um Futebol clube do Follow Games. E toda hora a gente faz uma coisa nova. Mas, assim, toda hora. No, um mês, nunca é igual ao mês anterior. Nunca, sabe? E aí, assim, é, por exemplo, sexta. A última sexta foi a primeira vez que a gente teve um convidado no Várzea, porque a gente começou a usar convidado uhum. como é, adicionar aquilo que a gente está fazendo e não ser o assunto. Entende? Uhum. A gente começou a fazer isso no Flow Games, que a gente fazia, a gente faz programas de tema e a gente traz alguém que é muito focado naquilo ali, por exemplo, a gente fez é, uma live do Diablo 4, e, aí o Igor foi, que o Igor é viciado em Diablo, e a gente trouxe um cara que é o maníaco do diabo. Sabe qual é? O assunto não era ele, o assunto era diabo, e o cara veio para adicionar e porra, deu muito certo. E a gente faz isso com tudo quanto é jogo. E aí no Flows Clube também, a gente faz os reacts dos jogos, a gente traz os torcedores dos outros times, que são de outros canais, Legal. e participa. E essa sexta a gente teve o Celso Unzeta, que é um ah, um jornalista histórico, é da SPN Sim, e ele participou claro. do nosso programa. Como foi é isso, porra, foi, foi irado, sabe? Ter ele lá. Então a gente ainda foi outra coisa que a gente começou a pensar, de como mudar o jeito que a gente usa o convidado em vez de dele ser o assunto, ele fazer parte do programa, sabe? E é uma coisa, é outra coisa que a gente tá fazendo também. Então, gente, eu, cara, eu, a, isso é a parada, que eu vou tendo as a gente vai fazendo, sabe? Tem dia que eu, que eu porque o, a gente também no Flow Games, é, eu acho que talvez a gente tenha sido o primeiro projeto do, do, do Flow que fez isso, mas a gente colocou tudo dentro do Flow Games. Live, vídeo e short. Foi. A gente... Foi a gente? Então, a gente começou a fazer isso. Eu falei, eu, eu consigo fazer isso. Então, eu, eu comecei a trabalhar, achar pessoas que fizessem bem vídeo vertical para o. Porque eu tenho os meus, né? Uhum. Acaba prestando muito. <laughs> Nossa, a quantidade de funcionário meu que o já, for já, já pegou. Mas a gente <laughs> já... vai continuar trabalhando já comigo. Ainda tô, tô todo mundo junto. Não, é, assim. <laughs> não, é e. não se... Todos os meus funcionários também trabalham pro forro. Agora que eu tava ligando, é. isso aqui, não todos... Não sobrou nenhum, não sobrou nenhum. Não, estão comigo ainda. É, faz sim. tudo, os moleques são embrasados. <laughs> é, e, aí, e aí, pra fazer os vídeos verticais e os vídeos horizontais, que são né, os vídeos mais longos, médios longos, é, é, eu, eu, eu tive a ideia de alguns, tem alguns quadros fixos, mas muito é de momento também, sabe? Então tem vezes que o povo reclama, o povo fica zoando e fala que é os low games, que a gente atrasa sempre. Aí eu falo que, assim, pra padrão do Flow, a gente não atrasa não. Tipo assim, se o programa tá. É às é 6 horas, eu sempre começo. isso. Se o programa é às 6 horas e ainda não deu 7, estamos dando horário, é. entendeu? É. Se eu comecei às ah. 6h15, ah. eu comecei antes. Eu é. falo que a gente tá adiantado. Tá adiantado, inclusive. é verdade? Eu tô adiantado. Porque assim, eu, é. mas, mas, olha só uma coisa louca. Porque normalmente antes do foguinho não tem o fos pós-clube. É verdade. Que normalmente é. começa às três. Às vezes você pode atrasar, sair na. É, às vezes acaba às cinco, acaba cinco 5h30. E às vezes eu tenho que gravar a vinda de começar o programa. Sabe? Ah. E às vezes já aconteceu. Eu tô no Flow, Flow Sports Clube fazendo vaza, aí sai uma notícia, uma bomba do, do de videogame. Furo de notícia. Né? E aí eu tenho que chegar lá e, e no, no Flow Game gravar antes de começar o programa. Eu já fiz inúmeras vezes. E aí a galera da edição em brasa, eu falo, cara, isso aqui tem que sair hoje. E aí enquanto a gente tá trabalhando, fazendo o programa, os caras estão fazendo o vídeo e tal. É uma loucura, porque é uma engrenagem, tá ligado? É, é. Que, que todo mundo tem que estar tá alinhado, senão não funciona. Sabe? E a gente já teve, até acertar esse processo, foi difícil. É, porque não, não, é, não, é, não é uma coisa fácil realmente, sabe? É, mas eu, eu, eu tenho minhas experiências e eu, eu tenho meus editores há muito tempo e eu sei o que, que dá e o que não dá pra fazer, né? Então a gente ia trabalhando com isso. Então, assim, é uma constante mudança, constante evolução, uma doideira. Esse ano, a gente é, vai ter o Game Awards, que é a, a, a tipo, ótica de videogame, que é o grande evento do ano e a gente quer estar tá lá, presencialmente, Sim. sabe? E isso vai ser uma doideira se a gente conseguir fazer. Sabe? Então, assim, é claro que a gente vai fazer o um programa aqui também, tal sei o quê. E aí, assim, por exemplo, eu. É... A galera foi pra Biscon que é esse evento irado e tal que eu já fui várias vezes e voltou agora a ter. Eu não fui. Por quê? Primeiro, que não ia ter ninguém apresentar os flow games aqui, mas porque tinha Libertadores no sábado. Uhum. Então, assim, <laughs> no sábado. Tinha é. o um jogo mais importante do ano, é, né? Pois é. é, e pra eu ver o Fluminense ser é campeão ainda. Olha só. O Flamenguês ficou louco, é. Não, é, eu deixei de ir pra Califórnia, curti a parada lá e tava ver o Fluminense ser campeão. Terminou a noite de 2008. E, né? aí, e aí, cara, eu, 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 é eu, eu, eu saí de casa às duas, fui pro programa. Fiz o programa, teve prorrogação, então demorou. Aí, porra, quando teve... aí o que aconteceu? Acabou a luz na, na véspera, Sim, né? Então o Flow games tá sem luz. Então a gente ia fazer o Flow games do Flow Esporte Clube. Aí os moleques, o Watts, a galera, o taques que é o nosso diretor, trouxe tudo pro Flow Esporte Clube, trocou a porra toda, fizemos o programa. Eu saí do estúdio uma da manhã, pô, sabe? É. Então, assim, co como que faz isso sem não estar tá com tesão? Não tá com. É. Tá ligado? Como, como que faz isso? Não, é então, assim, é, é, e eu acho que isso é um dos grandes motivos da série, porque todo mundo que tá ali, e eu vejo isso na casa geral que tá ali, O Cara, tá todo mundo com muito tesão fazendo a parada. A cara. gente tem uma história Olha, assim. O Pedrinho, é daqui, o... Ó, o Pedrinho tá nos vendo aqui, é o manager da Flow House. Ele uhum. tá ó. dormindo no sofá da cozinha. É, pois é. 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 Aí, tá vendo? Parece o Pedrinho é muito parecido com o David Jones. <risos> <risos> ah, o, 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 o Sosa, depois a gente mostra uh -huh. né, o Pedrinho. É. A gente teve um, um percalço, que foi interessante, né? Na Ainda a gente tava nos porões dos estúdios. Nosso episódio 100. Acabou, não, no... episódio acabou Luiz, o episódio 1. Acabou o episódio 1. Esqueceram de liberar live 24 horas antes. Ah, é. A gente gravou de gaveta. O episódio 1 foi de com o Igor, com o Monark, né? Pelo menos esse erro a gente nunca mais cometeu depois dessa. Mas era assim. No YouTube, 24 horas antes, você tinha que liberar ele para lives. Porque eles vão avaliar seu canal, <laughs> pra ver sabia. se não tem nenhum problema. <laughs> e aí libera pra você poder fazer lives. Então é um risco muito grande, eu o YouTube. A gente veio do corporativo, a gente entende. É, claro. Não fizeram isso. E aí, tipo, chegou meia hora antes do, da live, que ia ser a primeira, ia ser com, com o Flow, no nosso canal, mas com, com os meninos do Flow. Aí, tipo, e aí, ninguém liberou a live. A gente, a gente vai saber disso? A gente é. nunca, fez, nunca fez conteúdo. É. E aí, não, tem que ter um padrão, tem que ter lá, ensinar as pessoas que chegam. Então, assim, a gente não, ainda não tem um academy, tá, pessoal? Porque tem muita coisa pra gente fazer e agora a gente tem que cuidar dos nossos talentos ainda. Mas em breve, eu espero que em 25 a gente consiga ter uma Academy muito brabo de internet, assim, de edição, criação, é, roteirista. Porque a gente, de fato, aprendeu. Cara, o Nolborga, nosso produtor, a chegada dele no Critique faz uma mudança de chave completamente. O uhum. um Micali, por exemplo, as pessoas que entendem o que estão fazendo, apesar de não... É... A gente sempre fala na internet que é assim, ó. A gente quase nunca sabe o que a gente tá fazendo. Porque a gente não sabe o que vai dar certo. Uhum. Mas a gente sabe o que vai dar errado. Sem dúvida. É. Então é isso. As pessoas boas na internet não é quem sabe o que está fazendo, porque em geral a gente não sabe. Exatamente. É quem sabe a gente vai <laughs> testando, errado. cara. É, a gente vai testando. É, é. É <laughs> e e, o, e o, a, a, o espaço de manobra é maior na internet. Você testa, Muito. já não deu certo, você pode mudar. É, situação. isso que é bom. O YouTube tem isso, né, cara? Que você pode ir testando formatos, é isso. testando tal. Cara, até o tem. Não precisa ter o um estúdio do o Luciano Luke, né? Então, cara, pra, pra eu vim de uma realidade em que. É. Estou tô falando, tô falando de uma emissora, estou falando em geral, é assim. Primeiro tem a, a criação do programa. Aí pode, não pode, será, não sei o que. Aí a equipe. Aí você tem que pensar no projeto, tem que pensar no cenário. Um projeto que a gente coloca no ar assim na internet demora um ano, dois anos, pensando para aquilo ali. Aí tem que fazer todos os pilotos e tal, para aquilo ali entrar no ar. É um processo muito longo e que. É, eu sempre gostei de fazer muitas coisas ao mesmo tempo, então tem vezes que aquilo ali vai dando gastura no estômago. Você fala, não é possível que esse negócio ainda não tá pronto. Aqui é, é não, aqui é, é só Ela ligar tá a câmera lá. e sair. Eu brinco, é só ligar a câmera e ficar falando pra parede, cara. É, é isso. É isso. No início era assim, né? No início, é. anos falando pra parede, cara. Pois é, também. Tá Quem grava vídeo, galera, é o povo mais louco do mundo, porque o cara, <laughs> cara que, igual o Dava, que tá aí muito mais tempo que eu, cara. O cara que liga uma câmera e fica falando para ela, empolgado, animado tudo, o cara tem que ter um desparafusamento, tem não, não. Numa sala que é um silêncio, tratamento acústico, Pouco, é, tudo. É. Cara, e outra coisa, né, esse negócio de dar mudanças, né, é que assim, é, é mais. É, é difícil você criar uma parada totalmente nova. E assim, tipo, eu vou criar um programa novo aqui, isso, isso não é fácil. É. Só que acontece. O. Eu uso o exemplo do Flow Games News e do Várzea, né? É, o quanto esses programas já foram modificados, o quanto eu mexi neles, porque, por exemplo, para começar, que o, o, o Flow Games News ele era feito no cenário 1 do Flow Games, eu lutei muito porque eu queria muito a gente ter o cenário que a gente tem hoje. Legal. Que é totalmente diferente de qualquer padrão que, que já, já tinha sido feito. E eu trago muita coisa do futebol pro, pro, pro mundo do, do Flow Games, porque eu acho que a mídia de futebol é uma mídia muito madura, é uma mídia que sabe o que tá fazendo, é uma mídia experiente pra caramba e eu acho que funciona. Uhum. No, e, e funcionou, né? Porque tá, oh. tá indo. Be... E aí, a gente mudou. Aí beleza. Só a mudança de cenário do Flow Games já, já deu uma dinâmica completamente diferente pra parada. E aí eu, eu, eu ia começando, e aí todo mundo vai dando ideia também, a gente vai bolando. Pô, o Flow Games começou com um programa de duas horas. E agora, às vezes, é 4, 5, sabe? Porque eu a gente faz as notícias, a gente agora tem. A gente introduziu agora, a gente tá utilizando no Flow Games, o grupo de WhatsApp. A gente tem um grupo pros membros, os caras mandam mensagem lá, eles mandam áudio, um mandam um vídeo que a gente faz, a gente tem um bloco só para falar com eles. E a gente tem um bloco também de react, que durante a semana, que eu de news, eu construo ele pela semana inteira. Durante a semana, eu vou pegando vídeos interessantes. Que vão surgindo. E eu faço uma lista, mando pro nosso diretor, e a gente faz o react deles lá na hora, sabe? De trailer ou de outra coisa. Então a gente, no Flow Game, já tem vários blocos de várias coisas diferentes. E aí, pô, a gente foi fazer um bloco de react eu falei, cara, isso aqui dá pra ficar melhor. Aí eu, pe... eu, eu cheguei pro nosso. Tem um cara, um editor nosso fantástico que é de motion, que eu é demoriu, eu falei: Demoriu, consegue fazer uma uma vinheta pra isso aqui? Pra no programa eu chamar o que mudar e a gente fazer, tipo, uma vinheta. Consigo, fez. A gente introduziu, inclusive, não só. É uma vinheta que eu falei: eu, eu falei pra ele, eu quero essa vinheta. Mas você vai botar uma entrega comercial nessa vinheta. Você vai botar a nossa uhum. marca que é a Dr. Jones, que é o nosso patrocinador aí. Que legal. E ele fez, e aí agora a gente tem, além de ser uma vinheta que muda a chave do programa, porque assim que faz, a gente tem também vários layouts diferentes. Então a gente muda a cara do, do programa. Quando vai entrar no, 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 no negócio, a gente também também que começar mais aí. E, e tudo isso foi eu pensando. Eu, eu, eu vi, eu tava vendo o programa de futebol, eu falei, e aí eu vi uma tela que eles botaram nos melhores momentos e fizeram um layout maneiro com as câmeras. Eu falei, cara, isso aqui cai bem, hum, E aí eu peguei para nossa galera que a gente tem um design muito bom e fizeram. Aí no Vaz é a mesma coisa. A gente trabalha as notícias e tal, só que agora, e foi uma conquista muito grande, que a gente fez uma parceira com a Globo. E a gente agora tem o direito a utilizar os melhores momentos do. do... A gente pode ver os Sim, jogos e Esporte, mostrar é, para as pessoas. Um e a gente lance, não podia é. os lances. E aí agora a gente tra trabalha isso também e tal. Então eu também, além de tudo, porque o programa de, com o convidado ele é um pouco engessado, né? Quando o convidado é o assunto. Sim. Ele é um pouco engessado, ele é um pouco limitado. Tem como mostrar é, o lance que ele fez. É, é, é meio, meio padronizado, né? É. Tanto que quando a gente faz é, é tradicional. Só que esses programas nós a gente tem muita liberdade. né? Então, se a gente tem muita liberdade, eu vou eu vou, eu vou, tentar usar, mal. Então, eu vou tentar. A gente já introduziu também dentro do Flow Games News fazer gameplay, a gente joga também algumas coisas. E a gente vai pensando, cara. Eu sei logo que tem. um pão da NBA pensar. lá, hein, cara? Hã? Eu tenho que fazer um programa da NBA hein, lá, Pô, já falei. Aí que, é, que tá, nenhum de nós é zero NBA, Pô, cara. Me chama lá, cara, que eu, eu falei. Eu, é, eu, não, eu, não. Aí, eu, aí, Sérgio, falar. Eu adoro basquete, foi meu esporte uh, também. E então, tá bom, cara. hein, essa temporada aí vai. Né? Essa temporada tá, tá boa. É, mas aí, será que não segmenta, por, por exemplo, trazer. E essa é uma experiência legal, né? A gente fala que a gente investe nos talentos, né? No Fluenciar a gente. Foi elencando ali, né? Pegou a Isa Camargo falando né, de saúde é, mental, né, de produtividade sustentável. Temos um atleta olímpico, que é o Thiago Pereira, uhum. que aliás agora estava né? super em alta ali, estava na Casa da TV comentando o Pan, ele é o Mr. Pan, né? Sim, pô? É, pô. Ele é o, Meu é o Mr. Pan medalhas. e aí conosco ele faz outra pegada, né? Ele fala de performance, é, ele pega o outro lado né, do, do convidado justamente nisso, né? As medalhas da vida da pessoa e tudo mais. Mais inspirador. É... E cada um desses talentos, né? O DIB ali falando, na né? Estagiário Sênior, o pessoal que é de entrada, cada um tem o seu perfil. Cada um vai colocando. Então, até um programa agro. Né? No, no SA, né? Já que é o pessoal não, ah, não, não cria nada nisso aí. Vocês falam de negócio, mas agro quanto vem aqui? Uma vez do ano que a gente é, fala de agro no e, e é um campo é, gigante. A gente tem visto. Eu ultimamente tive alguns eventos de agro para mulheres, voltado a mulheres no agro. Mas assim, 1.500, 2.000, 3.000 mil pessoas no evento, sabe? Assim, mulheres, só mulheres no agro. Tô falando de mulheres. É isso mesmo, assim, É, é que, que tem uma questão do Galinho, de então, por exemplo. Agro. Como não tem muita coisa... De relevância no YouTube, uhum. ninguém acompanha. Então. Aí você tem que criar uma coisa, depois ir crescendo, depois ir crescendo. Até você chegar num ponto, por exemplo, onde você pode fazer um Game Awards, muitas, muito, a maioria existe. Porque, por exemplo. O que, que é o um negócio do agro super forte? Um cara do agro, ele pode estar tá no, no Barretos, ele pode estar, tá, mas não só lá, obviamente fazendo show, tá? Pode fazer ali o que tem acontece. Que ir na feira, né? Negócios da feira, feira de Barretos. Vai lá para Ribeirão Preto. É. Né? Ele pode mostrar é. a tecnologia Goiânia, nova, no campo. Ele pode mostrar ah. um monte de coisa. É. Só que no começo, então a gente está até mais no momento em que é, modelando modelando esses é. talentos que estão chegando na internet, porque a maioria deles quer fazer ainda o um podcast. Tudo bem, a gente sabe que é o um momento. Eles vão chegar, estão mais tranquilos, numa mesa, mas falar. Aí começa a vir, pô, mas e se eu falasse dessa notícia? É isso. O podcast vai ser a porta um de processo, entrada, né, cara? É, tem um Exata processo. Não, tem um exatamente. Processo. Esse é o ponto que eu ia perguntar para vocês. A gente tá vendo uma explosão de podcasts. Eu não tenho tempo, às vezes, nem de fazer e escutar os que eu gosto. O Games, o Flow, o Ciências Sem Fim. é difícil. É difícil, Bruno, é, não ter tempo. Galera, não tem tempo para tudo. E a gente recebe muita demanda de empresas querendo, ó, oh, ajuda a fazer. A gente, né, tem uma linha de serviço do Florcial ali para ajudar as empresas que querem estruturar podcast, tudo interno, mais. Um a gente aqui, até, Exato, interno, interno. interno. Às vezes é para divulgar para os próprios às vezes né? até para fora, né, meio que na essência dela. E aí acha que é simplesmente apanhar a mesa, os microfones, atrás é. do convidado, eu, eu falo, não, não, não é assim, é, esse é uma parte. Isso é só o começo, né? É? Exatamente, esse é só o, começo. É só o começo. Eu é. fiz pra Petrobras lá e os caras acham que é só. Ser... Não é fácil, cara. É, mas é, aí que tá. Host, né? tem, é tá tem né? Tem muito, cara, mas muitos ficaram pelo caminho, porque no começo, o que tinha, a, a impressão que dava era o seguinte, cara, sentar e conversar, eu consigo. Sim. Né? É que... Só que não é assim, né? Não, Esse é que não, é o negócio. Não. Então aí é que o bicho pegou. Então, e aí foi fora, caindo, né? Fora outros erros que acho que pra mim foram sendo feitos no caminho, tem umas pessoas muito gigantescas que se atreveram a fazer podcast. Mas elas não entenderam que, tipo, se, se o que ela tá fazendo ali não é o que ela ama. Uhum. e não é a relevância por exemplo cara eu quero fazer isso porque eu falo muito sobre games isso vai me levar a conhecer ainda mais o mercado e vai me tornar uma autoridade para eventualmente ir numa game no, no Game Awards isso é. é uma coisa a outra coisa é o cara tipo que é de games falar assim ah faz um podcast aí o cara tá só lá cumprindo um trabalho uhum. primeira coisa aquilo é chato para cacete para pessoa a segunda às vezes a pessoa é tão grande que ela já ganha 100 mil reais, 50 mil reais ou 20 fazendo mil reais uma publi, né? fazendo é. uma palestra, alguma outra coisa. Então, quando ela vê que ela vai é, ter que se dedicar todos os dias para construir o negócio, ela fala, nossa, é muito caro. E aí, para. Porque de de pra pra construir de cima para baixo, não dá para construir de cima para baixo. Tem podcast grande que eu vejo que o pessoal aí dos hosts, né, ou as hosts eles, entre aspas, estão perdendo dinheiro fazendo podcast. Uhum. Porque eles poderiam é. usar esse tempo para criar, né? Se a, se, o, se a intenção é fazer dinheiro com o podcast. Eu falo, se ele ler engano, já é muito grande. Às vezes tem, sei lá, 20 milhões de seguidores. É. E está lá, sei lá, duas horas fazendo tocando um programa. Fala assim, olha, talvez se é o objetivo é o dinheiro, esse não é a melhor solução, é o melhor formato de conteúdo. É, é porque o Joe Rogan, né? Que é o cara que começou com, essa, com esse sistema aqui, né? É. Era um cara que, tipo, ele primeiro que ele não precisava fazer podcast, né? Uhum. Já não. era empresário, Já dono era, do é. UFC tal. e tal. E ele começou fazendo aquilo lá para falar daquelas, das maluquices dele, cara. Que é disco voador, que é as coisas que ele curte pra caramba, entendeu? É. E ele falou: Cara, é, tipo, o, a, a visão que eu tenho de Joe Rugga é a seguinte. Cara, no meio ali de trabalho dele, não tinha ninguém para ele conversar daquele negócio. É. Mas ele gostava de conversar daquela da, maluquice, cara. Ah, é. quem foi abduzido? É ter de varginha, essas coisas. É o que ele gosta, É isso falou cara, quer saber? Eu vou fazer um podcast vou chamar a galera. Exato, eu vou e conversar. aí eu vou conversar com isso. Porque aí lá no trabalho, tipo, no trabalho eu falo de trabalho, uhum. sou empresário. E aqui, cara, eu falo do que eu gosto e tal. Mas, então... Sérgio, isso é uma coisa muito interessante também. É... Teve um determinado momento, né? Porque eu saí da grande mídia, do, do, enfim, do hard news e tal. E aí eu falei, bom, eu quero ir para o mundo corporativo, mas levar toda a minha experiência de uma outra forma, né? Para as palestras e tal. E aí eu montei... O conexões aqui junto com vocês. E aí tinha empresa que olhava e falava assim, mas espera aí, ela tá falando de viagem. Né? É, mas sabe? é o que você gosta. Então, caramba. Mas não entendeu é que se pode estar ali dentro. Ex né? Que é, tá tudo conectado, entendeu? Que uma é. coisa tem a ver com a outra. Eu falo, não, não tô falando de viagem, eu tô falando de pessoas. Da mesma forma que eu tô falando de pessoas dentro das empresas. Da é mesma isso. forma. Então, uma... e é difícil às vezes as pessoas terem essa, essa, esse entendimento de que você pode fazer duas coisas ao mesmo tempo. E que você pode gostar de duas coisas e ao mesmo tempo. E quando você gosta, mais cedo ou mais tarde elas se encontram. Elas se encontram. Demora, Geiger, mas elas é se isso. encontram. Por exemplo. Não há uma pessoa melhor a ser chamada para uma convenção do que você hoje em dia. Então, quantas convenções a gente fez, por exemplo, em Itaparica, Bahia, Putz, etc? Um monte. Não é nem você nem. fala de conexões e de viagens. Há, há essa a tá conferência mim, da, do, do, do trabalho são 200 pessoas da empresa em uma viagem em algum outro lugar é isso aí. que necessita de um host para mediar aquela conversa como um todo. Então, assim, é confusão, óbvio né? que você tá encontrando ainda é, esse negócio, é mas talvez vai chegar num ponto em que, assim, o seu programa, ele é nessas convenções. Sim. Você traz um sim. convidado que, em geral, a própria marca já tem. Então, por exemplo, a gente tinha lá a Sabrina Sato com a P&G. É verdade. Aí imagina, Sabrina Sato tá na convenção da P&G e você tá lá, sim, você faz... Luiz um Baricelli, né? Eram os caras... Mas né? é aquilo, quando você gosta muito de duas coisas, você, assim, é igual o David Jones falou, é 24 horas pensando, como que eu faço para isso... Convergi. Juntar é. e virar o meu sonho. Né? É. e vai chegar. Sim, mas sim, o que o vi. Dava faz é sensacional, cara, porque ele vê um negócio aplicado numa coisa e fala, pô, caramba, cara, isso que os caras fizeram, essa transição aqui no futebol ou nesse comentário, cara, eu vou pegar isso aqui e vou aplicar aqui no negócio que não tem nada a ver. Uhum. Assim, a princípio não tem nada a ver, mas tem, né, mas porque tem, tudo... Tem, tem, então é isso aí, é uma... é uma, uma, uma inovação visão, legal cara. nessa área, aí, bem nas épocas de Copa, de cara, os programas mudam, porque assim, programa esportivo a gente mais vê, às vezes, em principalmente TV aberta, assim, aquela coisa, Até ela traz, um painel, e fala, alguns não falam tudo menos de futebol, vai falar da unha pintadinha do David. Cara, não, não é o meu estilo de consumo, o outro é só na treta. O né? negócio eu gosto dos mais técnicos, e alguns programas entram nisso. Então ele abre, já o mesmo formato de mesa. Você né? tem mais estatística, você tem um negócio, aí vai usando tecnologia. É Alguns convidam, por exemplo, é, é, é por temporada, né? Então você dá, tem os grandes capitães, o capitão de time, né? Uhum. Todos esses aí vão entrando e compondo uma coisa diferente, vai inspirando e fala, pô, mas isso aqui que eu estou usando famoso benchmark, né? Isso aqui que eles estão fazendo, sei lá, no esporte pô posso aplicar para o games como você bem colocou pô isso aqui na ciência né fazer ali um conselho uns illuminati do da ciência ali né traz traz um conselho isso dá para fazer com viagem às vezes é só o gancho para descobrir um pouco mais a pessoa é isso aí. quem você gosta por onde viajou Pega a, a, claro aproveita as dicas ali também só que aqui a gente está falando de coisas que onde o pessoal usa por exemplo, ciência, eu vou, 100% eu levo, da capacidade. Ele o um Sacane para falar de viagem. Cara. Exato. Entendeu? O Sacane foi para falar de viagem. E é isso, ele vai falar de outro tipo de viagem. E dá para você viajar, gente embarcado. viajar, vai viajar. Eu, eu via, eu Viajei. Aliás, eu até, viajar até eu estava lembrando aqui da minha, minha vacina da febre amarela, amarela eu tomei no aeroporto de Caracas, na Venezuela. Cara. Aí. Olha que maravilha. É muito estranho. boa <laughs> legal, meu. Eu não conto uma de febre amarela aí. Comediante é muito bom pra contar a é. história. Nossa, tem uma história do Albani quando perdeu a mala. Tem uma história muito boa que esse cara conta. É verdade, é verdade. Dá pra lembrar. Já fez ela. com com comediante assim, não? Não, com comediante não. Vale, tô tentando, não? tô tentando. A, é, amanhã eu vou gravar com um ventríloco. Aham. Uh -huh. Mas profundo. vai ser ele que viajou o boneco? <laughs> Tudo junto e misturado. Porque, com, com comediante, <laughs> eu acho legal levar alguns, porque assim, o comediante ele tem uma visão, como tem o stand-up muitas vezes. Ele, quando ele viaja um país, ele é a visão, aquela visão de, tipo, tá, como que eu introduzo isso no meu show? Então, pô, tem, assim, várias histórias de stand-up épicas O cara contando como que foi chegar no Japão. De ver lá que o negócio faz, faz o passarinho, né? Então, assim, tem muita história que eu acho que é ser legal falar com o um comediante, porque ele tem essa visão crítica. Às vezes a pessoa normal, normal, não que não seja. A né? pessoa normal. É. Mas ela tá viajando, ela não tá assim, consciente né? Pegando. que pode ser um gatilho ali de, É legal. O comediante, não, ele tá viajando assim, vendo o que, que eu posso usar aqui. Ah, essa pessoa ela pegou minha mala sem me avisar. A cena, posso usar é. uma piada com isso. É, É, isso é, é muito, muito legal. legal. E, e tem bom. a questão da, de usar, eu penso muito no Sérgio de usar a sua capacidade cerebral pra depurar as informações <laughs> e dar um, um negócio legal. E agora também tem a onda dos NPCs. O que, que vocês já acham? Eu acho que já acabou, viu? Acabou. Já acabou, passou? Acabou. Não, senta o TikTok. Não, o ainda tem. tem claro, hype acabou. Mas eu acho que o TikTok deu uma cortada, ah, não, o não é, foi? O TikTok fez, cortou de propósito. Cortou de propósito. É, cara, eu vi. Porque foi demais até pro TikTok. A gente falou, cara, a gente não quer isso aí, não. É, vai pegar mal. Mas o que foi mesmo. Começou a aparecer é, é mexeram engraçado. no algoritmo, Mexer... ó. Parou Sim, muito mexeram tempo. Mexeram no algoritmo. Real. É, é. Eles mexeram mesmo. Mas porque... é o lado bizarro, né? Porque não é você trabalhando para um conteúdo. A não ser que alguém goste de. Eu nunca vi um amigo fazendo NPC assim, não, galera. Eu um sou NPC. Não, virou uma tendência. Pô, lá na é, é pra tinha, aquele, né? tinha aquele lugar fábrica. que era uma fábrica, monte... fábrica de NPC, né? Foi. Uma cabininha do lado da outra, Mas era cara. era uma loucura aquilo, é. gente. Que por exemplo. Imagina você, contrata aí 20 pessoas, coloca uma cabelinha do lado da outra. Ué, a grana que você vai fazer, cara. Cara, você viu o super, o super choque, cara. NPC, cara. Lembra do super, super choque cara? fazendo, falando, meu Deus do céu, cara, Os não. Estão foram... indo lá. É, tá aperfeiçoando. Só que essa é perfeição é a, a, a fantasia, tudo, mas em si a ação, gente ficar uma hora repetindo café. Eu não, eu não me vejo assim, você. <laughs> Eu não sei. Não, Vamos fazer mim, um NPC aqui. Campeonato é de NPCs fora, do, dos estúdios Flow. Aqui, de cada eu vou um. sair igual o Chaplin, sabe? Apertando o parafuso <risos> assim. <risos> <risos> Robotizado, né? Vamos dar uma olhada nas perguntas do, do dia. O Lucão vai voltar na tela. Olha o Acriano aqui ó, mandando Acriano, olha, aí. salve aqui. a Acriano, Acriano. Eu tô perguntando o quê? Quantas vezes você pensa no dia no Império Romano? Não. É, né? é exatamente. <laughs> é, o criano boladão já tá, hein? Ó, que eu tô ligado, hein? Ó, fake Nerdy. Não, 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 é, não, meu, natural. Meu, natural, natural, meu, natural. natural, né, Criano? Mandou uma pergunta de estagiário aqui, ó. Boa noite, Mago David Jones. Vim aqui agradecer sua dica do ketchup da Heinz com ralapenho. Fiz uma receita de frango que ficou uma boa. As visitas aprovaram aí, tá vendo? Você é, é um influencer não natural. só de games. Não, não então. Eu da sou, eu sou cara. viciado em programa culinária também, né? Hoje em dia eu tô um pouco, tô um, <laughs> um pouco devagar na culinária, porque eu já vi tanto. Ah Olha só que ele tava coisa. viajando. Olha quem chegou aí, é. ó. Do não, nada, não, nada, é ó. Ele não, ele é. Tem que estar nos estúdios aqui, ó. E galera. aí o... Tem que criar o vertical Flow Foods. É. Um, não, acho ótimo. Pode chamar, <laughs> inclusive. Eu, eu, eu adoro culinária e gastronomia. Acho irado. E aí... Mas tem... E eu gosto muito... E, e eu vejo que é, o brasileiro não gosta tanto de coisa picante assim. É difícil achar coisa picante. Tipo, eu vou pedir a pizza... É difícil ter uma pizza que é picante, sabe? E tipo, peperoni, por exemplo, em outros lugares do mundo ele é picante, aqui no Brasil não é. A baiana, talvez. É, é talvez, come. é, mas por aqui não é muito comum. Então, mas eu comecei a comprar pimenta e bota pimenta em tudo. Tipo, mim, <laughs> pimenta no feijão fica uma delícia Ué. e tal. E tem o ketchup, eu adoro ketchup também. É. Eu acho que o ketchup da Raiz o melhor de todos, né? E, e eles têm vários sabores, né? E tem um que, eu, que é, não tem todo lugar, que é pouco conhecido, que é tipo com sabor sabor Sim, tem. Que esse, é mano. bem picante, é uma delícia. Aí eu postei a foto outro dia aí que explodiu assim, e aí povo. Mas é bom mesmo. Pô, boas dicas aí. Paga nós, Rens. A praia. <laughs> aproveitando aqui, porque é, é. eu gasto de, de ketchup. Aproveitando pra reconhecer também, Criano. Criano. Pra quem não sabe, já está com mais de quase 3 mil seguidores. No, no que? Está, é, está evoluindo como criador de conteúdo. Oh, caramba! Meu. E meus parabéns, viu, Criando? Você as suas participações no Flow, quando participa lá no, nos extras, cada vez mais maduro, falando bem. Então, assim, estou muito orgulhoso de como você tem evoluído como profissional. Apesar de tão jovem, né? Tá encontrando, o seu Cara, caminho, ele, tem, ele, criador, ele tem umas ele tem ideias ele sensacionais a criando, cara. Eu, eu participo de vários videozinhos dele lá. Tamo ele é Genial, aqui. cara. Ele é, ele é. Genial, ele, é ele tem umas ideias muito. Eu lembro dele no, na casa antiga, né? Naquela aquele, a sala com a galera trabalhando um no lado do outro. Ele assim, é todo. Aham, uhum, né? mas Franzino ali, olha isso. É muito bom ver a evolução da galera nos estúdios também, né? A família, menos a Bia, que foi nossa produtora, e agora nossa está no Agora ela está abandonou. quer abandonou. só ir pra curar ela, ela está ela no é Flow News. Ela seja, é nossa. levaram pra curaçal. Bia é nossa, ela, ela, levou, não, foi ela não, que não foi comigo pra Curaçal. Devamos, deve ter sido. Mas levamos ela a um monte é. de evento chato de empresa, é. né? Pra ela. De a gente visualizar. teve que pular janela. Pular a janela Pula conta isso, a Janela, isso aí. Conta gente, essa a gente teve tanta história naquela viagem maravilhosa. Por que, que você foi pular a janela? Porque trancaram a gente para fora da casa. A gente tava numa casa <laughs> é. que era compartilhada e a gente não sabia que a gente ia ficar numa casa compartilhada. Mas assim, não era uma casa, era uma puta de uma casa. Maravilhosa, mansão. uma mansão. É. E aí nós chegamos lá, né? Eu e a Bia, a gente já tinha todo aquele perrengue da história do equipamento, não é? Lá? Chegamos lá na casa, tava as moças que estavam fazendo a faxina na casa. E aí nós pegamos o quarto, Vamos um quarto para direita, um quarto para esquerda, beleza, foi cada uma para um quarto. E aí, na que eu entrei lá, eu falei: estranho, né? Tem uma mala com roupa aberta aqui, tem uns sapatos <laughs> masculinos no tá quarto. Bia, e aí? Ah, aqui também tem umas coisas. Aí chegamos na moça da faxina: oi, tudo bem? Então, tem mais alguém na casa? Ah, tem, tem mais três caras aí. E a gente olhou pra cara e e aí, cara? Quem são esses três caras? <laughs> o Marinho estava escutando esse podcast. <laughs> o eu não veio. eu é. não veio. É. quem são esses três caras? Aí eles saíram para passear. Mas tem mais dois quartos lá embaixo que estão vazios. Aí beleza, fomos nós duas, cada uma pegou um quarto. Porque ainda iam vir mais uma produtora uhum. e, e mais o WhatsApp depois. Beleza, tem dois quartos, duas camas, a gente se divide tá tudo certo. Mas, putz, quem são esses dois caras, né? E aí, depois, a gente descobriu que a gente tava literalmente no Big Brother, porque tinha dois ex-BBBs. <laughs> e mais o, o paparazzi, do evento que a gente estava cobrindo, tava na casa também. E aí, depois, a gente se conheceu lá. lá. E aí, teve um dia que todo mundo saiu para ir pro passeio, pra... e a gente foi atrás pra fazer a cobertura e tal. E aí, como não tinha ninguém na casa, o pessoal da organização do evento trancou a casa. <laughs> Trancou. E aí nós chegamos. Chegamos, eu, a Bia e mais a Maiara que era a produtora que tinha acabado de chegar, inclusive, já chegou trabalhando oh. com mala, tudo. Na hora que nós chegamos na casa, tudo trancado. À noite. Eu, putz, e agora, né? Cansada, tal, eu queria tomar um banho, aquele calor danado. Falei: Bom, eu vou pular a janela. As como assim vai pular a janela? Falei: eu Vou pular a janela, gente. Quero tomar banho? Eu quero, vamos, vamos pular a janela e <laughs> vamos ver o que, que dá, né? Bom, como a Biana tirou uma foto dessa? Você pulou na Aí, janela? Aí, fiz que... as duas é, baixar com o joelho assim, eu subi no joelho de cada uma e pulei a janela. Aí fui atrás de uma bacia para elas subirem porque não tinha como passar a cadeira pela janela, a janela era alta, cara. Arrumei <laughs> Jogou a, a bacia. Corda, né? Aí subiu a Bia, pulou a janela. Depois a Mayara pulou a janela. A gente ficou na casa trancadas, mas pelo menos lá de dentro, banho, tudo, não sei o quê. Aí deixamos lá a bacia pro lado de fora para os meninos, avisando para eles. Ó, tem uma bacia aí para ajudar vocês a pularem, mas ela é meio mole, não sei se eu aguento o peso de vocês. Beleza, beleza. Enfim, pular, quebrar a bacia, quebrar a janela, foi um caos. <laughs> Deixaram o estrago em coração. Prenderam o papeamento, pelo menos? Papeamento. Bom dia. Ó. Oh. Bom tarde, bom noite. É assim, é, é. é verdade. Aparecido é parecido é. Tem umas coisas Tem muito que da <laughs> também. Né? Muito legal. Muito bom. Tem mais, Lucão? Temos mais uma. Pô, a Criano tá metralhando aqui, ó. Mandou outra de Que aqui, o doutor Sacani. Uma dúvida de suma importância que me ocorreu aqui. É verdade que as mulheres têm uma visão periférica melhor que a dos homens. Será? É, não, cara. cara, eu vi isso, daí, você não sabe? Eu, eu vi isso daí, não sei, tem que ver. É verdade. Ó, oh, Criano, eu não sei, posso estar errado aqui, cientistas. Mas você viu o né? que pediu? biólogo, tem? não, eu já vi isso aí, porque é evolutivamente o que eu vi, tá? Evolutivamente, os homens iam caçar, as mulheres ah, ficavam. Sim. Né, ali com as crias e fazendo algumas, outras atividades mais comunitárias, inclusive. Ah. E quando você está sentado, sei lá, cozinhando, é mais fácil vir um predador te atacar. Então, as mulheres desenvolveram um pouco, não é muito exagerado também, né? Se um a mais. É. Um pouco mais. Mas, mas eu os caras acho... que estavam caçando também tinham que ter uma baita é... visão periférica, Não, Então, mas o, né? caça... quando você tá caçando, você tende, né? Pega os felinos, por exemplo, né? Eles tendem a ter uma visão mais direcional, mais... exatamente para né? você acompanhar a tua caça e isso evolutivamente mexeu o quanto isso já pode ter sido e eu acho que já mudou porque agora o nosso o, o, o nosso ah, foco sim. tá para jogar videogame <laughs> e aí para jogar é. videogame tem né tem os caras que que geneticamente eles têm um fps no olho uh -huh. maior não, do que outras não, não, não. pessoas não, não. É, é mesmo fps é ou é. Um é o fps por isso que tem cara como que você explica que tem um cara que você joga com o mesmo cara, com a mesma arma e tal. Como que você, o cara tem um tempo de reação maior e tal? Oh, foi por isso que eu nunca me dei ele bem no Counter-Strike. Um, ele cara. tem um FPS, é uma coisa genética. Porque eu tenho lag na Sabia, Fênix? Isso no, no, aí? No, no, no. O Fênix tá boiando ali, ó. Então é, ué. É, mentira isso aí. Não é, não, cara. Tem, geneticamente, tem cara que tem um, um, um FPS um pouquinho. Só que aquele um pouquinho. Já faz toda a diferença em jogos no game, né? de tiro, não, em jogos eu, eu de. Eu sabia eu disso? Tenho... Dava o um FPS tenho... ocular nos jogadores. O cara tem naturalmente um FPS. Quem? maior. Maior. Geneticamente. Maior. geneticamente. quem é é Já fizeram... Isso aí eu já vi isso tudo Caramba, mesmo. Que e pegaram jogadores ah, Mas sabe o que eu vi, na verdade? Ó, isso, isso, eu vi um documentário há muito tempo atrás. Perguntou a criana de abril. Do, <laughs> de, de, de... lutadores. De lutadores, não. Era assim, os caras procurou os mestres Kung Fu. Aí tem... Kung Fu tem vários... Estilos, né? é. Vários estilos. E aí eles pegaram o, tipo, o mais fodão do mundo de cada um. Aí, eu não lembro qual era o... o qual, se era a garça ou... Louva a Deus. Pô, sei lá qual deles era, mas eu não oriento, tal tá lá. E que eles fizeram análise e viram que ele conseguia enxergar as coisas mais lentamente. Tipo assim, a, a, o movimento. Quando alguém dá o um soco no cara, o cara meio que tá. Via antes, tá entendeu? Isso. Por causa da técnica lá do maluco. E eles fizeram e provaram isso lá no computador. Pô, tem um negócio que é muito é. legal que eu aconselho con todo mundo assistir é o Stan Lee, né? Que ele vai buscando. Ah, é o... muito legal isso aí. Ó. Tem um cara lá que, que escala a corda. Sim, os, e os outros. Os caras vai humanos. avaliar com a super ciência por humano. que aquele cara é diferente. E aí vai ver que o músculo dele, isso. quando ele, ele dá o, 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 o comando, todo ser humano tem um pequeno delayzinho de entre um e músculo e outro. Então você vai mais aqui à direita, depois à esquerda, então com isso você perde tempo. A dele é quase uma máquina, assim. Todos os músculos ativam juntos. Então ele consegue fazer em 0.6 segundos, isso. ele sobe 10 metros. Eu vou... Isso, isso aí é genética, loucura. cara. Esse estudo que eu vi foi da galera do, do CS, do Counter-Strike. Hum. Porque o Counter Strike tem aquele negócio, é uhum. o cara pôs a cara você atira, entendeu? Então como que você explica que tem cara, meu? Que ele já veio e atira e, e, e ganha, cara. E você põe outra pessoa para jogar, ela não ela ela faz, só que ela demora milésimos de segundo a mais. É que o cara ele tem essa coisa, é uma coisa genética, cara. É uma coisa genética. Então é Opa, isso aí. É muito, muito legal. Muito doido. Ajuda. É, depois a gente entra na cultura nerd. Vocês sabem que a gente tem o nosso famoso ritual aqui no Critique, é. enquanto vocês, ó, tá vendo que tá. Tá, tá, Sérgio, ficando. tá ficando aqui, ó. Vou deixar aqui uma liga pra cada um. A última um. vez que eu vim aqui era uma bola de beisebol, agora e tá vindo uma bola cara, de boliche, é. É Explode em algum momento, não? Na hora da melancia, né? ah, tá ligado? Não, não. A, gente tem, a gente vai comprar uma, um elástico sei, é uma customizado pergunta, pra ele crescendo ainda. É uma boa pergunta. Explodir, acho que não, porque é tudo elástico. mas... Você já viu os caras que elástico na melancia? Sim, mas ali também, Tô né? Loucura, Pô, loucura, é uma <laughs> loucura. Sacane, pra terminar, você já comentou sobre a pergunta do Braco negro cara no Enem ou não? Você viu isso ou não? Com com que é? Que é? Mas você sabe que aquilo lá não é, viu, cara? Não é? Não, aquilo, não, lá, podemos... aquilo lá eu vou até falar. Aquilo lá é um, um, tem um perfil que, infelizmente, cara. Ele dá uma detonada nas coisas nossas de espaço e tal. Aquela questão do buraco negro nem podia ser, porque a prova de física do Enem é na próxima semana. Aham. Uh -huh, uh -huh. Então nem podia ser naquilo lá. A prova do, do buraco negro que o cara colocou lá no perfil dele é do ano passado. Entendeu? Ah. É do ano passado. Ah, no Enem, é isso aí. É, é. é porque é. o Enem, hoje, a parte de física e tal, eles tentam colocar, eles chamam de meio, acho que é de ciências naturais, uma coisa assim. E eles costumam pegar, então já teve questão de foguete, questão de estrela. E essa questão aí que o cara colocou, ele tá falando que foi de agora, mas não foi, viu? Foi do ano passado. Ah, tá bom. Tá? Mesmo porque a prova de física é só na próxima semana. Então nem podia ser, né? Mas é um perfil aí que ele é meio sacana com as coisas de ciência. Cara. Sacane não, né? Sacana. Ah, <risos> boa, <risos> boa. <risos> glória já. <risos> <risos> Pegou no laço, hein, ó? É isso aí, Saiu é Conexões <laughs> aqui, já tá. Né? Boa, boa. Não seja, não seja sacana, siga o Sacane. Daí, é ó, boa. boa. Gostei do slogan, vou usar. Boa, hoje. <laughs> é, querem deixar recados aí pra galera, pra audiência, seguir o programa de vocês? Começa por você, Sérgio Cara, siga lá, Ciência Sem Fim. Amanhã, William vai estar lá, grande astrônoma brasileira, Legal. uma das maravilha, maiores de maravilha. todos os tempos, descobridora de supernova, trabalhou com o Hubble, vem contar aí várias histórias pra gente. Trabalha com a NASA, no, mora nos Estados Unidos, trabalha a NASA lá, tá passando algumas semanas aqui, alguns dias aqui no Brasil. Nós capturamos ela e amanhã ela vai estar lá. Depois temos grande Iberê, Iberê ah, não, vai estar aí ó, do Manual velho. do Mundo. Cara, muito legal. Aliás, eu, olha só como que eu sou gente boa, cara. Eu tô na final do IBEST. Ah, é? Em cara. Cultura e Curiosidades. Vou votar no Sérgio. Então, votem lá, tá? Entrem lá no Space Day, tá, tá concorrendo. Cultura e Curiosidades. E os meus concorrentes são Ciência Ciência Todo Dia, que é o Pedro Lous que ah. eu trouxe semana passada. E Iberê Tenório, que eu vou trazer também, como eu sou um cara legal. Então votem lá. lá no... é exatamente, falando de ciência, não tem concorrência, é união, né? E na sexta-feira são dois professores que nós vamos falar do Enem. Então, pra galera aí que aí, tá querendo é preparar legal. do Enem, vai ter o cara de física lá e tudo. Tragam Space Today aí, tem vídeo todo dia. E tamo aí, cara, lançamentos e tudo. Se tiver algum empresário aí, ó, assistindo a gente. <laughs> Dia, semana que vem, dia 13, tem o um lançamento do Starship. Ó, meu visto está em dia, meu passaporte também. Se quiserem, eu vou lá para o Starbase transmitir, viu? Olá. Mas aí me mandem para lá. Fica a dica, hein, pessoal? <laughs> Boa. Lá no Boa Texas, bem. é. Nossa. Semana Starbase, dia 13. Maior foguete do mundo foguete do da Elon história. Musk. Hã? Da história. Maior foguete Da história. Da história foguete da história, da história. Já construído. Deve ser lançado dia 13 de novembro. Então fica a dica aí. Mas sigam a gente aí, tamo junto. Valeu, brigadão por ter vindo aqui. Prazer. Prazerzão compartilhar aqui com esses dois monstros aqui. Prazerzão. essa Esse papo aqui. Sempre. Sensacional, Sempre valeu demais. Que legal. Glória. Muito bom. Eu não sei qual é a câmera, é aquela ali? É... Essa aqui, não? Essa aqui? Essa aí. Ah. Não, eu quero convidar a galera para assistir o Conexões, né? Nosso podcast, o programa de histórias de vida em viagens. Então, se você curte viagens, se você curte o ser humano, se você curte histórias de vida, Conexões... Traz isso, conecta todo mundo, mostrando que, independentemente das nossas origens, de por onde a gente passou, a gente se conecta em algum momento. E, cara, tem muita história boa, tem história, falando dos programas que já foram ali, tem história desde correspondente de Guerra, Abel Neto foi recentemente para falar, trazer as histórias de esporte. Né? É, enfim, tem músicos, tem de tudo um pouco, para mostrar que, em algum momento, a gente se conecta e a gente ri, a gente chora e a gente é ser humano o tempo todo. Conexões vai ao ar toda quarta-feira, às 8 horas da noite, com um novo episódio, episódio inédito, mas tudo lá tá bonitinho, no canal do Flow News, nossa. Flow News, a nossa vertical, no YouTube, no Twitch, no Twitter, no Spotify, tá tudo lá. E para mim, siga a gente, põe o sininho, é um prazer enorme, enorme fazer aquele programa e trazer esse conteúdo para vocês toda semana. E teremos novidades aí para o ano que vem. Novidades em breve. Novidades em breve, mas que por enquanto não posso contar. Mas patrocinadores de viagens, se quiserem. Já, tamo junto. Tá aberto, é isso aí. <laughs> dava. Boa, eu só rapaziada. esqueci de falar um negócio, cara. Ah, é. ah. te interrompendo. Quinta-feira eu tô lá no Flow, com, junto com o, ah, sim, o ah, sim, vai, sim, vai, sim, vai ser, agora mesmo. Bom, também, aí, Vou lá trocar uma ideia com o Nicoleles, que é sensacional. O único problema é que ele é palmeirense. Também é. acho um problema isso. Tirando é. isso, cara. Cara, gente boníssima. É. Só lembrando Pior, isso Pior só se fosse flamenguista, né, Davi? Opa! <risos> <risos> Bom, galera, Flow Games e Flow Esporte Clube, a gente volta na... Ce... Amanhã, na verdade, tem o Firula, que é o nosso futebol internacional, mas sexta-feira tem Vaz e Flow Games News. E a Série B também, né? Que a gente tá transmitindo pela primeira vez o canal de internet transmitindo a Série B inteira. A gente transmitiu todo o campeonato, né? Todas as rodadas. E a gente tá transmitindo, vai ter jogo mais uma vez. E tamo aí, semana inteira. Segunda-feira a gente vai ter, é, pra galera dos games aí, a gente vai fazer a live dos indicados do Game Awards, que vai sair na segunda-feira, vai ter o um react lá, muito legal pra isso também. Aí ah, amanhã o Conexões fala sobre milhas, como usar milhas em Pô, isso viagens. É bom, hein? Cara, nunca sei. Bom. Eles dão muita dica boa. É Eles bom. dão Vamos muita dica amanhã. boa. Que vai que a gente não consegue. Ir, Oi, ir, vai vou tá arrumar as milhas pra ir pro Exatamente. Texas. Aí, é, né? é isso, Sérgio, é. você Exatamente. não sabe. Cara, aí. é muito legal. O programa tá muito legal, é sério. E não depende de ter cartão de crédito, assim, de usar o cartão de crédito, uhum. sabe? Eles ensinam um monte de esquema de como você Caramba. utilizar as milhas, multiplicar milhas, é muito legal. Legal. Caramba, muito bom. Farmar milhas, né? Pô, Sempre é bom. Lembrando, galera, aqui, ó, você tem os canais Ciência Sem Fim, o Flow Esporte Clube, Flow Games. Tem o Flow News com o programa Conexões. Então, se você ainda não está inscrito nesses, é onde vocês dão a moral aqui para os estúdios. Aliás, ajude aí os nossos filhinhos mais novos, se vocês gostam desse assunto aí de carreira e negócios. Está lá o Flow SA com baita conteúdo. Parte do Critique também alimenta esse canal ali, os nossos cortes. Então, aproveita e se inscreva, dá uma moral para os estúdios. É assim que a gente vai conseguir crescer, trazer aí bons patrocinadores para ajudar, levar a galera aí no, no Game Awards, ir para é curar. A sal, e ver o, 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 fazer a cobertura de um eclipse. Olha aí, ano que vem. <laughs> né? Ano de abril, no Texas. Né? Quem sabe saber. a gente ainda vai para a Lua ver a, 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 o eclipse da a lua, eu fico aqui transmitindo. É, então. Vocês podem ele ir. Não dá. eu vou, eu vou, eu vou. Eu vou. É vão... O Gagger vai, o Gager. Tá aí, beleza. Oh, louco, Gager, eu, eu fico daqui transmitindo o lançamento só. Oh, que legal. <laughs> ó, eu adorei. Amanhã a gente vai estar de volta entrevistando vamos ter um assunto é, mais de finanças, né? Financeiro, de investimentos. O Primo Pobre. O Primo Pobre. Então a gente começou com o Primo Pobre, é. Nisso né? daqui. Interessante pra quem vai acompanhar, assim, eu acompanho, eu vi os vídeos dele há algum legal. tempinho já, né? Eu acho um, é um conteúdo que eu gosto de, gosto de ver. É, fala muito da realidade do brasileiro médio, né? Porque tem muitos canais de finanças no Brasil, mas que não, não tocam ali o brasileiro médio, né? E o, e o, o primo rico, o primo pobre, em, algum, em alguns momentos, ele chegou a ter 17 fontes de renda. E acho que a gente vai falar um pouco sobre isso também amanhã, como ir construindo. Ah, tem um pouquinho ali que gera 10 reais por mês, mas já é uma renda. Então ele foi montando, e cada vez mais o mundo está evoluindo para esse mundo mais híbrido, né? Uhum. De relações de trabalho mais é, diversas. Então. É, acho que vale a conversa amanhã para falar sobre investimentos, sobre trabalhos e sobre limitações, porque muita gente, muita gente acha que pô não tem como fazer. E ele era o cara que tava com o emprego de manhã, depois fazia vídeo à tarde e dava aula de música à noite. Caramba, Olha só, é ele louco. trabalhava regularmente de um num canto, fazia vídeos no outro e dava aula de música que é completamente é. outra coisa no outro. Isso era só os três, e o resto, quem quiser descobrir, vai descobrir amanhã junto comigo. É isso aí. E vocês deixem no comentário se vocês gostaram desse formato aqui no Critique. A gente fala, obviamente, aqui com os nossos talentos da casa, mas no âmbito do, do trabalho, né? Vocês viram muito sobre em volta de criador de conteúdo. Vocês go gostaram? Deixando nos comentários, deixa no chat se vocês gostaram desse formato. E se gostaram, já aproveito e indico: a gente trouxe há um tempinho aqui o Amplifica, o Vênus junto e passou um monte de gente no ar, o Paulão do Noar. Passou aqui o, o, o Jorginho Faria Laimer, também passou aqui. Então foi ótimo aqui, a gente fez uma bagunça nos estúdios. Confesso que aqui hoje ficou mais certo do que foi outro programa, mas eu gostei igualmente. A gente se diverte, é sempre muito bom falar com vocês. Uma honra na muito mesa. Bom. Vocês sabem que vocês têm a porta aberta aqui no Critique. Para, inclusive, criticar o que vocês não gostam aí, ó, da, da, da indústria de games, das companhias de viagem que Opa. andam perdendo as milhas da galera. né? Ou se alguém não tiver um lançamento espacial de <laughs> algum problema, a gente vem aqui e desce a letra também. Muito bom? Muito bom. Muito bom. Adorei. Galera, Obrigado. até amanhã. Obrigado, Obrigado vocês. Tamo Uma junto. maravilha. Lucão, roda a vinheta.